pois é está começando mais um a alma do negócio ao vivo e a cores diretamente aqui dos estúdios da rádio Jornal meu irmão Leonardo de Campos é estranho ah, chamar tá... de Leonardo Leonardo né está né? dando bronca é bronca de irmão mais velho <laughs> boa noite galera boa noite para as nossas convidadas boa bom dia boa noite. tarde e boa noite se é. você está assistindo depois que vai ficar gravado né é isso aí Pense. o melhor podcast nascendo aqui em Dayatuba Pro mundo dos negócios. Rapaz, a gente. A gente não é fraco, não. não. Se você nunca assistiu o A Alma do Negócio, o propósito desse podcast é transbordar aquele conhecimento sobre é, ferramentas, conceitos, iniciativas, filosofias, terapias que dão suporte à vida de um empresário, de um empreendedor. Ah, então vocês não vão falar sobre modelo de gestão? Vamos falar também. Mas sempre trazendo um viés diferenciado quer conhecer ferramentas tradicionais sistemas falar de cultura aí é um outro podcast mas esse aqui a gente transborda a gente fala o que as pessoas às vezes não têm coragem de falar né Léo? perfeito meu irmão queria dar boa noite aqui pro Gustavão grande é, o gu é, grande é, gu Quem ah, tá pro aí, Fernando é. pra Agrovente rapaziada se vocês estiverem aqui com a gente comece a encaminhar Mandar, Dispara aí. disparar para os amigos, porque hoje o papo vai ser legal, vai ser papo de mano, sabe, Lê? É. Aquele papo que é franco, direto, aquele que é profundo, né? é de é. mano para mano, não é? é? Como a constelação sistêmica pode ajudar os donos de negócio? Você sabe o que é constelação sistêmica? A gente vai perguntar tudo isso aqui. Né? É, a gente vai descobrir também. <laughs> vamos apresentar quem está aqui? Vamos embora, vamos embora. Apresentar... Ó, oh, oh, quem tá acompanhando a gente, eu vou falar de novo. Uh, curta o, o nosso canal aí. Se Ative inscreva. As notificações, isso né? Isso aí. A gente tá aprendendo tudo junto e misturado aqui, né, Lê? Tudo junto e misturado. A gente aprende. Isso aqui é, como, como diz o velho ditado, né? Você dá o passo e Deus bota o chão. Então, é e eu, que eu quero mandar um abraço <laughs> também pro Robson. Grande Robson. Gratidão, meu querido. Você é o cara que. É o que manda soltar e manda aprender aqui dentro dos estúdios da Rádio Jornal. Você tá ligado? É, né? aqui, aqui só tem fera. Vamos, vamos lá? Vamos, vamos lá, lá, deixa eu apresentar. Vamos começar. Bom, primeiro, é, eu vou fazer o um nepotismo aqui. Já vou apresentar para vocês. <risos> <risos> a gente convidou para esse podcast uma pessoa que a gente conhece há exatos. Eu, pelo menos, há 48 anos eu conheço essa figura. Você conhece há quanto tempo? Rapaz, há 46 anos. 46 anos. A nossa irmã Luciana Campos, psicóloga, terapeuta, uma pessoa apaixonada por, apaixonada por desenvolvimento humano. Luciana Campos, minha irmãzinha. Irmã mesmo, viu, gente? É irmã nossa. É mesma. de verdade, é irmã Campos de verdade. Eu sou a mais velha, tá, gente? É, tá em peso. Gratidão por vocês estar eu aqui. Eu que agradeço viu? pelo convite. É um prazer imenso estar aqui com vocês hoje. Gosta de falar, não? Quase nada. Rapaz. Não. Hoje, hoje eu vou perder essa história, viu? Os dois mais velhos aqui falam pra caramba. Fala de Gabi. A Gabriela Widmanski. É Vidmansky, assim que fala? Vidmansky. Vidmansky. Bonito, né? Bom. A Gabi é uma empresária, ela é atualmente diretora do grupo Silvana Carvalho, do ramo imobiliário. Né? A Gabi ela é uma pessoa que tem uma história incrível com desenvolvimento humano, já foi coach, é, liderando movimentos de mulheres empreendedoras, desenvolvimento feminino. Descobriu uma coisa, eu, eu peguei isso aí nela, porque a gente conhece um pouco da história. Ela descobriu uh, o filho dela. Quantos filhos você tem, Gabi? Dois. Dois, né? É o. Cauê e Isabelle. O Cauê e é a Isa. O Cauê tem TDAH, não é isso? Isso. Ah, bem vindo bem -vindo. <laughs> olha aqui, Faz olha. parte da turma aqui. Pois é, descobrimos e... quando ele tinha seis anos. Seis anos. E quando ela mandou para mim o o, o. o descritivo, eu falei, ah, manda alguma coisa aí só para a gente fazer uma introdução lá de quem é você e tudo mais, né? Aí ela colocou, eu falei assim: eu não sei, eu não sei porque que eu coloquei isso. Eu falei, cara, não existe acaso. Se você colocou sobre ele, é porque eu tenho um, um TDAH do meu lado, que convivo com ele, o Léo tem isso, e acho que isso tem a ver e já vou dar o um spoiler aqui para quem não sabe grandes partes de TDAHs vão para o mundo empreendedor porque não conseguem se sentir confortável dentro de, de, do mundo corporativo convencional. E aí ele vai empreender, abre, prospera e vai para cima. Sabia disso ou não? Ah, eu vejo assim, pelo círculo que nós temos ali de corretores e de é, amigos. Tem muitos? Tem muitos. Obrigado por você estar aqui, viu? Mas eu quero agradecer, de verdade, uma responsa enorme estar <laughs> aqui entre os irmãos. Os irmãos Camus. <laughs> Mas eu estou muito feliz. Muito obrigada pelo convite. É sempre um prazer estar aqui junto de vocês. E agora é um prazer conhecer você também. Prazer com... é meu, Gabi. Obrigada. É isso aí. Bom, vamos começar. Ó, Lê, Lê, Fala, só né? uh, vale a gente colocar que a Gabi também vem de, um, de uma estrutura... Empresarial familiar, ah, né? É. Então, Sim. por isso que hoje vai ter conteúdo demais é. para a gente colocar em cima da mesa e Nossa aprender. Senhora, tem muita experiência em empreendedora, mas muita experiência e empreendendo em família, com irmão, com mãe. É um E samba. se você quiser saber, fazer alguma pergunta, mande aqui no nosso chat, tá? Nós estamos ao vivo. Pelo, pelo canal do YouTube Leandro e Léo Campos. Estamos ao vivo também pelos, pelo canais, canais, pelos canais da Rádio Jornal de Indaiatuba. Então, não, não tem, tem desculpa. Não tem desculpa. Vai, não tem desculpa. Gabi, fala um pouquinho para a gente. É, faz uma apresentação melhor do que a que eu fiz. A gente só levanta uma bolinha e. Quem é a Gabi que Me fala um pouquinho da sua jornada, sua trajetória. Qual é a sua posição hoje dentro. Como, como sócia dentro do Grupo Silvana Carvalho. Quem é o Grupo Silvana Carvalho? Ah, a gente tem oito horas aqui, né? Ah. <laughs> eu falei. Não, É que eu acho que é importante eu falar assim, um pouco do, de todas essas mudanças né, que aconteceram na minha vida. Eu sou uma menina que é, nasci de um lar de dois grandes empreendedores. Né? O meu pai era um grande empreendedor também. E em 92 nós perdemos, é, meu pai, ele acabou, né, falecendo numa situação super trágica. E a minha mãe, ela tinha a oportunidade de voltar para a cidade dela. Ela estava em São Paulo sem uma rede de apoio, mas ela super empreendedora, ela decidiu ficar em São Paulo. Isso fez muita diferença na nossa vida, porque isso impulsionou tanto eu quanto meu irmão a uma busca de conhecimento, pelo autoconhecimento, para entender por que com a gente, o que que porque com conosco e uma das grandes Sim, né? perguntas que me acompanhou ao longo da infância era quem é você e eu acho que esse caminho ele veio me levando em vários lugares eu é, engravidei muito cedo uhum. aos 21 anos também então cedo assim é. a vida sempre me colocando em lugares onde ela me mostrava que eu não tenho controle sobre nada Caraca. não não controlo e é na falta de controle que eu tenho que descobrir mais um pouquinho quem sou eu e mergulhar nessa imensidão né de quem nós somos e por que que acontece isso comigo então depois quando o Cauê tinha seis anos nós descobrimos então o TDAH dele e de novo ok quem sou eu o que está que acontecendo qual... então que todas bom. as situações que aconteceram na nossa vida sempre nos impulsionando para o desenvolvimento mas ao mesmo tempo eu tive muitos privilégios primeiro assim pela família que eu vim né assim minha, minha família sempre me impulsionou demais é, a gente desenvolveu a empresa e hoje a gente tem pessoas extraordinárias trabalhando com a gente são pessoas que eu tenho muito orgulho de trabalhar então assim o fato da gente ter ali esse crescimento em conjunto com as pessoas que trabalham com a gente são. Né, isso me deixa muito orgulhosa. E, assim, meu marido e meus dois filhos, né? Que meus delícia, amores. Né? Então, legal. assim, apesar de todas essas situações, sou uma mulher de muito sucesso e de muitos privilégios, assim, pelas é, pessoas. o Gabi, você tem, você tem um viés muito forte para essa coisa do desenvolvimento de equipe. Eu sempre vejo você falar de, de time, de desenvolver pessoas. Ai, adoro. Né? E qual é a posição que você está lá hoje, assim? O que, que você ocupa dentro do grupo, Silvana Carvalho, hoje? Tá. Em 2019, a Silvana é, decidiu é, parar um pouco, né, de, de ficar ali à frente da empresa. Me colocou para cuidar da unidade de vendas. Aí eu assumi o lugar dela. É, e aí eu não só tinha que cuidar da minha unidade, mas também de alguns departamentos que envolvem todo o grupo, porque tá. hoje nós temos quatro unidades, né, entre Itu e Indaiatuba são duas unidades de venda e duas unidades de locação e administração de imóveis. Tá. Então é, eu cuido da, da unidade de vendas de tu e aí eu cuido de alguns outros departamentos que é marketing, é, recursos humanos, é, jurídico e algumas partes é, financeiras. então assim além da minha unidade das pessoas que estão envolvidas corretores né a parte comercial também é o, o, as outras os outros departamentos que envolvem essas outras áreas ou seja o específico e o e, e o macro né também Isso. Né? meu deus meu e deus. é uma resposta imagina imagina bom dona luciana campos A dona luciana campos é, a gente já empreendeu juntos né léo a gente já trabalhou senhora. juntos Exatamente. em vários negócios está chegando agora a Lu é nossa irmã, minha irmã do Léo, tem uma outra profissão, um outro ofício, mas também trabalha com desenvolvimento humano, é psicóloga há quantos anos? Fala abaixo, 25. 25. <laughs> é, 25 anos. Lu, fala um pouquinho, faz um overview que nem a, a, a Gabi fez, um pouquinho da sua trajetória para você cair hoje como essa terapeuta, essa psicóloga aqui, meu. Que orgulho, né, cara? Eu não <laughs> tem agenda, meu. Ainda bem que ela tá morando perto da gente agora. Porque eu assim, ah, não posso atender. Mas, cara, são dez e meia. Não, meu último paciente vai até as onze e pouco mesmo. Hoje foi rebolei pra tirar. É, obrigado, viu, <laughs> Conta um pouquinho da sua jornada aí. É, eu, eu venho de uma família é, extremamente acolhedora, vocês sabem disso. A gente tem uma família extremamente unida, acolhedora. Né? É, tivemos pais que sempre nos apoiaram naquilo que nós queríamos fazer E não na, nas escolhas deles Então, tanto eu quanto meus irmãos estudamos aquilo que nós gostávamos né? E que tínhamos afinidade Isso foi muito importante, porque eu acho que isso que, que, que impulsiona você Ter prazer naquilo que você faz né? E entrei pela educação a Educação, para mim, eu acho que é a... É, foi lá atrás da minha grande paixão, me formei em magistério, fui professora durante seis anos da minha vida, depois, junto com a faculdade de psicologia, era, me apaixonei pela psicologia educacional, mas trabalhando dentro das instituições, eu percebi que eu queria mais, eu precisava de mais, né? E foi aí que nós começamos a trabalhar juntos, né? Como o Leandro e Léo falaram, eu trabalhei com eles, a gente teve uma empresa durante 13 anos, é. Né? Não é bolinho não, viu? <laughs> Empreendemos em família. Empreendemos em família, tivemos os nossos desafios em família, e justamente quando fomos empreender em família, eu acho que isso promoveu a nossa busca real no nosso autoconhecimento. Em aprofundar e ir para as profundezas mesmo da, de nós mesmos e daquela estrutura familiar que a gente vivia, né? E, e a partir de então, eu acho que isso foi me promovendo uma construção. E aí eu fui estudar, fui estudar Dinâmica Energética do Psiquismo, fui estudar desenvolvimento humano, fui estudar é, psicopedagogia e acabei. Estudando constelações sistêmicas, constelações familiares. Que é o tema dessa bagaça aqui hoje dá alma <laughs> do negócio. Não, só para eles entenderem, vou, vou, vou voltar a fita só numa partezinha. Espera um pouquinho. Quando você fala que você vai voltar a fita, mano, você entrega tanto a sua idade. Mano. A minha idade que não. Que é fita? Vamos lá. Eu estou vamos com os meus dois irmãos bem mais velhos. Eu não velhos sou da época da fita, é brincadeira. O que, que é fita? Vamos, não, vamos pular isso daí, vamos pular. Vamos direto ao foco. Você sabe o que é fita não? Olha lá. Olha lá, tá vendo? Depende. Não, é. Que, é. Perguntamos para um adolescente Ai, que está aqui assistindo é. ao vivo. A, a, gente, a gente, tudo começou, ou quero dizer assim, da maior profundeza nossa, quando a gente resolveu fechar definitivamente a empresa. É isso, né? Exato. E cada um viver aquilo que veio para viver aqui nesse, nesse nosso planetinha. E foi logo após uma constelação sistêmica, é isso? Exato. Há quanto tempo isso? Nossa. Foi em 2000 e... 2012. 2012 Dez, dez anos. É. Pensa dez que a gente anos. vem de uma família, empreendendo em família há muito tempo, né? Era aquela coisa grudada, Gabi. Assim, né? você sabe todos os desafios uhum. que uma empresa familiar. Que a gente vai falar um pouco deles aqui e o quanto a constelação pode ajudar, especialmente em empresas familiares também, né? E aí num determinado momento a gente começou a fazer assim, dentro dos negócios. Sabe quando desestabiliza a frequência, tudo estava indo tão bem e aí começou a E uma das ferramentas que a gente foi buscar lá na época foi a constelação sistêmica, a Luciana não atuava com isso ainda, uhum. veio uma profissional dentro da nossa empresa e a gente aplicou. E aí lá se revelou que era hora, era hora de dizer tchau. Tchau. E aí, para você romper isso e cada um ir pro seu caminho. Não, e foi, né? e foi um processo tão louco, Gabi, porque é, é, quando você empreende em família, você sabe, tem coisas que a gente gostaria de falar e não fala. E tem coisas que você não sabe que você gostaria de falar. É. Porque você quer preservar tanto a relação da família. E uma das coisas que a gente descobriu na constelação é que o caminho meu e do Leandro. Era um e o caminho da Luciana era outro no futuro. Só que imagina se a gente poderia admitir, antes de fazer esse trabalho, é. que esses caminhos não seguiriam juntos, né? Porque a gente carrega aquela questão de, ah, estamos em família, vamos em família, é. tem que viver em família, tem que ser tudo em família. É. Né? Você já fez constelação ou não? Já, duas vezes. É? Que que o que, que você sentiu? Qual foi a sua vivência assim? Então, a minha relação com Constelação é muito engraçada, porque as pessoas à minha volta sempre falavam e passavam por processos, e eu via a mudança dessas pessoas, hum. e eu, assim, não vou. Não vou. <laughs> eu tinha uma resistência. Melhor não. É, eu, ai, eu acho que é melhor eu. E, e a minha mãe, ela falava muito. Nossa! Sua mãe fez um monte né? Ela fez né? várias. Ela comentou, e né? isso quando nisso, trouxe... ela tá assistindo a gente, tá? Mandou. Ai, eu tenho certeza, um porque aí. ela já tava <laughs> divulgando. Beijo, mãe! <laughs> e a nossa mãe tá aí também. Praia, <laughs> né? As corujices. E, e ela falava muito disso que eu tinha que fazer. Só que eu não fazia, mas eu vi o processo dela. Hum. E foi quando ela tomou a decisão. Foi a partir da, da constelação também que ela uhum. tomou a decisão de, colo, de colocar, me dar o bastão da, da unidade. Meu Deus. Foi um processo, né? Ela estava em um processo de autoconhecimento e aí ela fez a constelação e aí algumas coisas, né, se revelaram para ela uhum. e ela tomou a decisão. E isso, para gente, foi muito importante. Esse processo foi muito importante. E aí eu vendo toda essa mudança dela e também o processo que ela estava com vocês uhum. na época da mentoria, né? É. E aí eu falei, nossa. Eu Vou fazer. Só que demorou ainda mais uns dois anos. E aí eu fiz a primeira para é, ter algumas respostas a nível familiar. Uhum. Eu tive. E eu saí chocada. Assim, chocada. Porque eu acabei descobrindo coisas que eu. Estavam muito assim, sabe? Escondidas. E eu... Caramba. Aí, a última que eu fiz, eu fiz para a empresa. Hum. Que também, de novo, me trouxe uma outra perspectiva, me, me, me trouxe outros olhares. Não foi tão profundo quando né, eu tratei... É, é, o pessoal. O pessoal. Mas também de uma forma muito profunda. E aí eu entendi o porquê que as pessoas me falavam tanto. E eu fiquei me perguntando por que eu, eu resisti tanto mas eu acho que às vezes a gente tem né, um frio na barriga de entrar em contato com aquilo que a gente precisa entrar em contato a gente tenta se preservar né Gabi às vezes a gente lá dentro a gente tem algumas respostas é. mas a gente com <laughs> medo eu vou eu vou mais lá dentro a gente tem todas as respostas é. <laughs> o problema é que elas não estão visíveis né? então e também eu, eu vejo o processo de você ir de encontro à constelação um processo de desenvolvimento pessoal seu olha que chega no, no nível aí você faz o match dá o clique esse, esse nível entendeu? não é quando a água bate <risos> <risos> não chega no nível que a água bate que você fala assim meu agora eu gelou fiz a... o que que é constelação explica para quem tá assistindo e não é sabe é que a gente saiu falando né é, é. Mas o, que, que, é. É? o que, que é constelação, constelação sistêmica, sistêmica? É, de onde surgiu e depois a gente entra no como funciona porque a gente pode compartilhar algumas experiências e a gente entra nela para dentro da empresa depois é, a constelação sistêmica familiar que é conhecida né e constelação gente não é com a constelação O pessoal às Sim. vezes fala assim, nossa constelação que nome é esse é que a constelação ela tem um lugar né? Hum. Quando você olha para o céu e existem as constelações, elas têm o seu lugar. Tá. Elas ocupam aquele espaço, aquele lugar. Aquele, com, sistema. aquele sistema. E fazem parte de um sistema como um todo. Então, constelação não é de estrelas. Né? O nome não foi dado por causa Sim. disso. Foi por causa do lugar. Tá. De ocupar o seu lugar. Tá, entendi. Tá? entendi. É, ela surgiu de um alemão chamado Bert Heringer. Né? Ele era vivo até ó, um ano e pouco atrás. Ele faleceu. E. Ele era um soldado alemão, então uhum. viveu em zonas de conflito. Depois ele virou um padre, missionário e foi para as aldeias africanas, principalmente com as aldeias ulus, uhum. né? Para para ajudar como missionário e de observar e viver nessas zonas de conflito, ele começou, principalmente nas aldeias africana, africanas, ele começou a se questionar o que que ele poderia fazer ali que ajudasse a tirar aquelas pessoas daquela condição, situação. né? E aí, ele começa o processo de estudos dele. Ele não é psicólogo, ele estudou psicanálise, é, estudou psicologia analítica. né? Então, foi estudar um pouquinho de Jung, que fala de inconsciente coletivo. E estudou com a Virginia satir que é uma psicoterapeuta americana, que trabalhava com esculturas familiares. Ela já trabalhava um pouco com essa dinâmica das famílias. Depois foi estudar um pouco de. de do, tem um biólogo chamado Rupert. Que ele que desenvolveu a biologia do amor, ele fala de campos morfogenéticos. Então, ela, ele foi estudar os campos morfogenéticos para tentar entender um pouquinho disso. E com esses estudos, ele foi juntando as peças. Entendi. E aí surge. Na verdade, ele fala que ele não criou as constelações, ele observou as constelações uhum. sistêmicas. Né, partiu da observação, porque está, a constelação está, está na natureza. Né? Que os sistemas estão tudo é sistema tudo o corpo humano se eu parar para pensar ele é um sistema, é um sistema. se você pegar o é cérebro e isolar vários, né? é, é de vários sistemas é. se você olhar uma árvore né Lu uhum. é, é todo um sistema né? se você pensar numa cidade cara tudo numa, numa empresa tudo é sistema teu corpo é um sistema é, sistema dentro de sistema o que a Gabi falou é muito louco isso né é um e, e, então ela parte ele parte desse princípio e de juntar várias experiências, pelo que eu estou entendendo. Cara é, o várias... cara, é um nexialista, bicho. É, é. Cara, é um nexialista para criar um negócio desse. E qual é o princípio da constelação sistêmica? Qual é o princípio? A Ou constelação, ela, né? ela tem o que ele chamou de ordens do amor. É. Tá? Amor, não esse amor passional, que, né, esse amor. Não, amor é o que conecta e o que cura. Tá. Tá? Então é o que conecta, o que faz fluir, o que cura. É a partir deste olhar sobre o amor. Então ele cria três princípios que regem, né? dentro dessa ordem que ele chamou de ordens do amor, que é o princípio de pertencimento. Que é então o quê? todo todo mundo tem direito a pertencer no é. sistema, né? O princípio de Se não hierarquia. pertence, está doente? Desculpa te interromper. Se não pertence, está sistema... excluído. O sistema vai sentir falta. Se, ah, se você extrai ou tem uma dificuldade em algum órgão, ou extrai algum órgão, esse órgão vai fazer falta. Ele, é, vai o sistema não deixa de existir, né, Lu? O sistema compensa. Ah, tá. Tem órgãos que não, né? Tem órgãos que até são... É, passa batida. Tem, não, não passar batido nunca passa é. o sistema se readapta tá, entendi. Ah, ao retirar um órgão o sistema teu sistema corpóreo vai se readaptar mas tem órgãos que são fundamentais são essenciais aí você morre, né? Aí você morre. <laughs> sim né então é, aí quando a gente pensa num organismo num corpo humano então você imagina a exclusão de alguém de um sistema familiar como pode funcionar Dependendo da importância dessa pessoa dentro desse sistema. Desculpa, quero aproveitar para ilustrar bem. No caso, a gente está indo da família e vai para dentro da empresa daqui a pouco. No caso da Gabi, você tinha quantos anos quando perdeu seu pai, Gabi? Eu tinha quatro. Quatro anos. Então, modificou o sistema. Existia um sistema familiar ali. E aí o sistema não deixou de existir. Não. Né? Não o deixou si... de existir e provavelmente teve que aparecer uma estrutura. Que... Uma outra pessoa que o eu... forte o suficiente. Ah, ah, tá, tá. Não. Não. Tá. Aí é que tá. O problema é esse. Que a gente, a gente quer compensar. A gente quer compensar e a pessoa existe. O pai existe. E não é porque ele faleceu fisicamente que ele deixou de existir. Ele que... faz parte do sistema. Hum... Né? Né? Então, essa é a lei do pertencimento. Entendi. A segunda lei é a lei da hierarquia: existe uma ordem hierárquica no universo, na natureza, nas famílias. Né? Então, eu, você, nós viemos depois dos nossos pais, nossos pais vieram depois dos nossos avós e assim por diante. Hum. Né? Isso é real, <laughs> da mesma forma que na natureza. Né? Na, na própria teoria de Darwin você tem um sistema que vai progredindo, progredindo, né? E, evolução natural. Evolução da espécie, natural. Tá. Então assim, só que nós fazemos parte lá de trás, de qualquer forma. Foi tá. dali que surgiu. Tá. Né? Então, ele fala que existe uma hierarquia. E essa hierarquia precisa ser respeitada. Isso não quer dizer obediência, né? no sentido... É reconhecida. Reconhecida, reconhecida. exato. E, e hoje em dia, eu imagino que muitas famílias devem viver um, um dilema com isso. né? Porque é, é tanto filho... Se colocando no, no nível no, do pai. Ou no nível no lugar do pai, né? É, e uhum. quantos pais uh, fisicamente presentes, mas comportamentalmente é. ausentes, é. né? Também tem Muito isso. Louco. Exatamente. Exatamente. Tá, então tem a hierarquia aí. E... e a lei do equilíbrio, que ele chama de dar e tomar. Hum. O dar e tomar tem que ser proporcional, tem que estar equilibrado. Né? Eu não posso tomar mais e receber. É, tomar mais e dar menos, e nem dar mais e tomar menos é a via de mão dupla é a via de mão dupla né as relações ele ele se baseou nas relações humanas né nas relações familiares é uma é, é uma é a gente tem que entender que as relações elas são bilaterais né vai e vem e além de, de ir e vir tem a proporcionalidade das coisas hum. Então, tem que ser proporcional. Se não, descompensa. Se não, descompensa. Olê, olê é, vendo a Lu falar, né, quantos empreendedores a gente encontra que costuma a ter um coração gigante e, e, ele, e ele sobrecarrega a estrutura dele interna. Não, me dá isso aqui, eu resolvo. Me dá isso aqui, eu resolvo. Me dá isso aqui, eu resolvo. Então, ele provoca, acredito eu, um desequilíbrio nessa organização né? e o resultado vai dar vai dar bo vai dar vai problema dar BO, vai dar bo Gabi, fala um pouquinho você decorou essas três leis dar e receber a lei do, do pertencimento, e, pertencimento. e da hierarquia elas é, é. Eu, me apresentaram né na primeira na primeira constelação que eu fiz e assim já comecei a entender porque alguns movimentos aconteceram dentro da nossa empresa é. E... Muitas coisas começaram a fazer sentido, então, essa questão do dar e receber, isso é muito real, às vezes, na empresa, porque, exatamente isso que você falou, às vezes, uma pessoa se propõe a fazer uma coisa muito que, ah, eu, eu, eu dou conta, eu vou fazer, pode deixar, deixa comigo, e aquele negócio de não delegar. Contrata pessoas para fazerem para em é. algumas situações, mas não delega e que trazer tudo para si. Não, fica tranquilo. Vou tirar a sua, sua mochila e vou colocar na minha. Uhum. Fica, fica tranquilo, vou colocando Exatamente. mais peso na minha. E isso tem um peso, isso, isso tem um resultado depois. né? Tudo que está desequilibrado vai ter um Uma sintoma. Consequência, né? Né? Não que o sintoma. O sintoma pode ser positivo ou negativo, né? Sintoma é sintoma, é como se apresenta. Sim, sim. Né? Mas. É, um desequilíbrio, um desajuste vai ocasionar um sintoma ruim. Né? Entendi. E, e a constelação, é então, pelo que eu estou entendendo, ela ajuda primeiro você a identificar que tem um desequilíbrio ou que tem uma falta de hierarquia, alguma coisa assim. E aí você vai mover entre aspas as pecinhas para reorganizar Vou ver isso. As pecinhas foi <laughs> ah, <Que> <laughs> comigo foi literalmente assassina, é, é. na hora que eu fiz a constelação. Quase a constelação os tipos, ela atua né? em, em algumas frentes, né? Uhum. Ela vai atuar na identificação do problema, né? tá. na identificação do conflito, na identificação do desequilíbrio, da crise. N nesse primeiro momento, ela consegue trabalhar em cima de um prognóstico do que deveria ser feito ali para para que tem algum processo de mudança, ela atua no processo de mudança. Automaticamente ela altera o resultado de futuro. Hum. Né? Qual que é? Qual que é o conceito? Uh, eu, eu, eu vejo as pessoas falarem muito daquela teoria do centésimo macaco que fala do campo é do um, campo morfo -genético. morfo genético é do ah, Rupert é, ele que, é, dele? é dele cara é muito você já escutou isso aí não, não. eu posso falar pode pode pode, pode contar que eu já sei que ela já me contou, já aprendi <laughs> com a irmã mais velha é, esses caras fizeram um estudo e aí analisaram <laughs> um determinada espécie de um macaco de uma ilha Simultaneamente a mesma espécie em outros lugares, em outra ilha. É. E aí eles foram vendo a evolução de alguns comportamentos. Então, sei lá, vai, vou abrir um coco e vou deixar perder menos água. Uhum. Então, ele evoluiu né, a, a aptidão dele para abrir o coco, aquela espécie de macaco. E eles ficaram observando como os outros macacos aprendiam aquilo. Quando aproximadamente o centésimo macaco daquela ilha aprendeu, não importa quantos macacos haviam. Na, numa outra ilha aquele mesmo comportamento iniciou-se num outro lugar que incrível isso é mesmo se vocês podem procurar eu já assisti vídeos sobre isso é ciência o um negócio e aí eles falavam exatamente isso que, que nós estamos conectados por um campo, um campo. Né? é muito louco isso você fala cara que é um sistema isso o campo seria é, o próprio isso, sistema. isso na verdade o Jung lá atrás trabalhava esse inconsciente coletivo se a gente for né sim, para, para, uhum. para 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 olhar né ele falava que a gente pertencia para o Freud, a gente era um ser, um papel em branco. Então você chegava aqui e você vivia experiências e essas experiências iriam formar o indivíduo, tá. né? Na relação com o pai, e com mãe, na relação social, na relação com o meio. O Jung olha para que ele fala assim, não, pera aí, tem coisas que vêm antes da gente. É, a gente não é um papel em branco. A gente faz parte de um inconsciente coletivo. Entendi. Né? Então, a gente já nasce com algumas premissas aí. Então, a partir dali, já tem essa questão do campo morfo genético. Né? Que louco. E aí, eu Gabi? acho tão importante isso, porque eu acho que, assim... Se a pessoa que está ali se disponibilizando para construir a empresa e que vai lidar com outras pessoas, ela não começa a lidar com essas questões, ela vai formando um campo em volta da empresa que não se desenvolve. Porque às vezes a gente fica esperando sempre, né? Daquele funcionário que vai tomar aquela atitude, mas, na verdade, tem que começar pela pessoa que está ali representando a empresa. Eu acho que o começa ali, não é? E, e também, Gabi, entendo o seguinte, existe um campo mórfico da empresa. Então, imagina um funcionário que entra para dentro da empresa, ele vai entrar em contato com esse campo. Então, às vezes, você contrata um funcionário que ele é excelente numa empresa X e ele vai para outra empresa e não consegue, e não consegue, e não consegue. Por quê? Ele é. deixou de ter habilidades e competências que ele tinha? Não. Não. É o campo da empresa que está atuando sobre ele. Que, que, é. pode, que pode estar este campo, uh, digamos, recusando ele. Aí você pode trabalhar dependendo do, do tipo de, de leis, que podem ser as três leis, enfim, a gente abre, abre então, a constelação justamente para verificar isso. Mas para você ver como é que. Aí as pessoas, nossa, mas por que ele era um excelente profissional, diretor, resolveu todos os problemas, entrou nessa empresa, não foi? E aí? Cara, é um mas, problema de gestão? É. Mas é um não. negócio muito louco, né? É, a gente vai cair sempre por uma coisa que eu falo muito com o Léo, que é você assumir a responsabilidade do que você foi otorgado, né? Então o, o, o empreendedor, a gente já pegou vários casos assim. Ele tem assim uma tendência, quando o negócio começa a desandar, a falar assim, porque eu já falei 20 vezes, o cara não absorve, porque ali já virou descaso. Aí vira a síndrome da perseguição para o dono de negócio. E nunca ele é o emissor da onda. Hum. Nunca é. É, é, é. O cara que não entende, o cara que não escuta ele direito, o cara que não fala. Você já viveu isso, já Gabi? <laughs> Olha, você como, como empresária e na sua equipe líderes já viveu esse tipo de... Eu acho que a gente tem que estar tá o tempo todo olhando para isso, porque às vezes a gente tem muito claro, isso é muito claro para mim há muito tempo, mas não quer dizer que eu não caio nessas armadilhas às vezes Sim. porque a gente cai e eu acho que a gente tem que olhar para isso eu acho que o processo também, eu acho que não tem um ponto final né, do desenvolvimento, uhum. a gente está sempre eu acho que não existe um limite de constelações também que você pode fazer. Ou... <laughs> não sei, já tô... estou. Tem coisa para limpar <laughs> para caramba, né? Mas eu, eu vejo assim, no desenvolvimento pessoal, eu acho que a gente, o tempo todo a gente tem que estar tá se observando. E eu acho que é se colocar né, nessa responsabilidade porque quando você tem uma responsabilidade de uma empresa e uma responsabilidade sobre um sistema. Eu acho que isso é muito importante você se olhar o tempo todo. Porque às vezes, em determinado ponto, putz, tô ótimo aqui. Mas aí você vai ver em uma relação com outra pessoa. Hum, aquilo lá tá pegando. Você está muito bem com outro. Hum, putz, pegou aqui. E é ali que você tem que resolver, que você tem que desatar esses nós. Então eu acho que é uma constante observação. É. E, e, e talvez assumir a responsa, né, Léo? No eu, sentido. É... Porque nós fazemos. Desculpa, Léo. Nós fazemos partes de um sistema e de vários subsistemas. Só da gente dar uma pensada agora, né? Eu posso dizer, por exemplo, que a empresa tem um sistema principal. Estou perguntando, tá? Não sei mesmo. E aí cada departamento ou cada time, time de vendas, time de compras, times são outros subsistemas, mas que são integrados num sistema Exatamente. maior. É assim. Imagine que, e imagine que cada pessoa carrega o seu próprio sistema. Ave Maria. Agora, deu uma, <laughs> Mas, deu uma boa, agora eu cabeça. fiquei curiosa. Tem uma quantidade limite de constelações? Não, eu acho que quantidade não. Eu, é, você <laughs> tem que esperar, ela tem um tempo de reverberação depois que você passa pelo processo de constelação. Mas eu acho que a gente não pode endeusar nenhuma ferramenta. Eu Sim. acho que a gente. É, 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 minha, minha questão é só com o cuidado que a gente tem que ter quando a gente usa uma ferramenta. Primeiro, eu falo que constelação não é de pirona. Né? Você não vai tomar, passou, minha dor de cabeça, resolveu minha vida, todos os meus problemas estão resolvidos. Tem o seu empenho. A gente não pode esquecer que tem um ser aqui, indivíduo, que precisa estar empenhado nos processos de mudança. Show, né? show. Então, se não, eu estou delegando e estou terceirizando para a constelação solucionar o meu problema. E fica como uma amuleta, Exato. né? Exato. Então, a minha única preocupação é ah. não transformar a constelação numa muleta. uma boia, exato. Deus. Mas tem algum tempo ideal assim? Ah, eu fiz hoje. Daqui quanto tempo eu volto a fazer? Se sugere que eu faça é. de novo? Eu particularmente, dependendo do tipo de, do que, de tema que é abordado, seis meses. Ah é, tem. Quatro, seis meses. Ah, e... eu já Iga sou Deus, ansioso. Que eu queria fazer dar. semana sim, semana não. Não, mas eu me coloquei esse resultado porque a primeira vez que eu fiz, eu já olhei para a pessoa e falei assim, para a consteladora amanhã eu tô aqui tá <laughs> ela não seis meses ela também ela falou não você vai espera seis meses e aí exatamente seis meses eu liguei para ela falei ó, preciso fazer de novo e agora eu te conheço eu te fazer, <laughs> tipo, eu preciso checar na agenda quanto tempo foi a última eu tô super ansiosa olha eu, eu, eu queria voltar no ponto que você fala de responsabilidade né uhum. a responsabilidade ela ocupa várias cadeiras. Todo mundo acha que a responsabilidade é do dono né? é do, do negócio. Não é do gerente, não é do supervisor. E, e não é nem do funcionário, digamos, convencional. Que eu quero dizer que não ocupa nenhum cargo de liderança. De liderança Só isso. Tá. Esse é o convencional para que ninguém me entenda mal. mas Não é menos importante. É, não é né? menos Só importante. É, um de é isso que eu ia falar. É responsabilidade. Cada um tem um papel de responsabilidade. Se eu fui contratado... Para embrulhar presente, cara, é uma responsabilidade fazer isso. É. Né? Exatamente. Então, acho que é, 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 quando você traz esse assunto para a gente de ter uma visão sistêmica, de entender a responsabilidade é que cada um se veja dentro desse sistema é. e qual é a sua importância nesse sistema. Né? Mas eu queria que a Lu falasse um pouquinho como é que funciona, porque tem gente que está assistindo a gente e não... Tem gente está assistindo a gente, fica legal. É, <laughs> que não sabe como é que funciona. tá? Constelação, porque faz constelação, porque identifica o problema, porque as três ordens do amor... Tá, como é que funciona? É, eu sou uma pessoa e eu quero resolver um problema ou uma situação que está engasgada para mim. Eu estou falando... Não estou falando na empresarial, mas podemos fazer o, o, o paralelo. Um paralelo. Tá, eu estou vindo aqui, me dá um problema aí, vai. Pensa num problema, Gabi, que a gente tá. X, para a gente não, não pegar um pessoal. Ah, sei lá, uma falta de motivação de alguma situação, sei lá. Tô desanimado. Tô desanimado, uma falta é. de motivação. Eu, eu, eu perdi minha energia, eu tinha uma empolgação para trabalhar com os meus familiares, eu estou sem tonos, eu estou sem sem desejo de se, quase entra num processo de depressão. Aí Eu procuro a, a uma consteladora, né? Uhum. Chegou lá, como é que funciona? Onde eu vou? Para onde eu vou? Né? Acho que é legal as pessoas entenderem como é. Hoje é que Hoje em funciona. dia, é claro que as constelações com o passar do tempo foram é, é, é um, é um eram um, um estudo em aberto e continua em aberto porque cabe novas considerações, novas percepções, evolução novas informações, natural, né? evolução natural, né? Mas elas surgem. No princípio eram com representantes, tá? Ah. Então você procura o constelador, você ah. vem com o teu conflito, com o teu problema, com a tua dinâmica que você quer trabalhar, é. e a partir daquele conflito e da sua pessoa, né, da, da, da tua figura, é formado, é aberto o campo, tá. que a gente chama de campo, tá? Geralmente eu eu prefiro trabalhar com representantes, então eu trabalho com pessoas que me auxiliam no processo de constelação, uma sala com, com X pessoas? 10, 15 pessoas em círculo. Tá. Né? O constelado ele não entra dentro da constelação dele, ele assiste à constelação dele. Tá. E aí, por exemplo, na prática, eu pego um, um representante para representar o constelado e um representante para representar. A problemática. Então, vamos lá. Ou a depressão, ou a falta de motivação. Saquei. Então, eu sou eu sou o cara que estou desmotivado. Eu chego lá, e aí tem 15 pessoas, 10 pessoas, e aí eu fa você fala para mim: escolhe alguém para te representar. O cara não me conhece, nunca me viu. Então, vai lá, eu escolhi uma pessoa que estava lá, X, não sei o nome dela, e o cara entra lá para dentro da roda. Uhum. E aí você fala: me escolhe outro para representar a, a minha desmotivação. Eu escolhi. E a partir dali começa a se configurar o campo, que é o meu campo, vai ser é, representado. Nesse caso ali. é um campo familiar, né? ah. se eu estou constelando a minha falta de motivação. É pessoal. É pessoal. Então, no teu sistema vai aparecer o que que interfere, né? o, o que te leva a estar tá desmotivado, que pode ser pai, mãe, um tio, um bisavô, a gente não sabe, né? Tá. A gente deixa em aberto. A não ser que a problemática seja diretamente eu tenho um problema de relacionamento com a minha mãe e eu queria entender por que, que eu não consigo me relacionar bem com a minha mãe. Aí a gente já abre a constelação com a mãe, né? Só, no caso. Mano, isso aí parece Star Wars, né, cara? É muito louco <laughs> o negócio. <laughs> parece um negócio meio... Mas hoje usa isso aí até para... No meio jurídico. No meio né? jurídico, sabia, Gabi? para é separecer conflitos familiares conflitos é. familiares cara, que é, é incrível é, é. porque eu, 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 a gente estava vindo para cá e até comentei com eles assim é, as constelações elas, elas trabalham principalmente com o que está oculto com aquilo que eu não vejo com aquilo que eu não consigo enxergar né? porque se eu sei que o copo está aqui eu consigo pegar esse copo e remover ele daqui mas eu tô tropeçando aqui eu estou tropeçando aqui mas não tem um copo ali né? então a constelação ela me dá a possibilidade de enxergar o que que está ali não, onde eu tô, aonde eu estou tropeçando Entendi. Né? É, então ela lida com o um inconsciente com forças ocultas cara então é negócios muito louco mano meu pai é muito <laughs> ó eu já presenciei algumas você né? vai contar? não entendo é, não, pode, é, não pode foram tantas não, eu, não te posso até contar, contar né? porque eu não vou falar o nome da pessoa mas eu já vi, de verdade mesmo, parece, parece um negócio maluco. Eu já vi pessoas descobrirem que tem irmãos e na hora fala assim: não, não tenho. Não, mas tem um irmão aqui. Não, não tenho irmão. E a pessoa vai embora e depois liga para a consteladora e fala: cara, cheguei em casa, exprimi minha mãe. Meu pai teve um filho fora do casamento e ele tem um irmão e mora em Salvador. Já vi, eu já vi isso é muito aquele louco aquele filme aquele filme seriado recente ah, o seriado é, então para quem quer é conhecer Netflix, um, viu, um pouquinho eu assisti, eu, é, eu li aquele seriado é até até legal para as pessoas que querem entender um pouquinho claro que lá tem uma questão um pouco mais romantizada sim, sim, né sim. É, sim, é, é é uma série para TV óbvio mas chama uma nova mulher já está disponível na, na Netflix é uma série turca que ela fala de constelações familiares Cara, e, que, e que na não, boa foi feito terminei, muito né? bem na sim, minha opinião sim, sim. sem misticismo muito direto assim é óbvio que precisa ter um enredo como você diz Exato. romântico né mas uh, eu gostei muito desse do conteúdo que está lá porque ele pega de várias vertentes né é. uh, uma das questões lá que já deu para ver que vai ser abordado nos próximos capítulos é o, o. Eu não vou lembrar o nome dele, é óbvio. Que tem, um, que tem uma lanchonete. Uma <laughs> lanchonete, não, tem, tem um restaurante. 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 É. E tem que ah, fechar o restaurante. É verdade, é. Né? A é. gente não pode dar spoiler. Não pode né? é. Você já pode. assistiu, Gabi? É. Ah, eu já assisti. Então não tudo. fala, faltam é. dois episódios para mim. É. É. muito tem legal. Tem um Mas... personagem que ele tem um restaurante, isso não é, ele é spoiler. Empreendedor, é. Ele é um empreendedor e lá mostra, a, né? Ele tendo que fechar. Enfim. Ou não, né? Porque é. eu não vi. Você é. tá falando que ele vai fechar, você tá mentindo. Ô, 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 Lu. Esses resultados, às vezes, que acontece vo com você empreendendo, pode ter origem na família? Sim. Pode, sim. Gabi. Pode, pode. pode. Nossa, A Gabi. Eu fez disse... Nossa, gente, eu acho que sim. A contar que 90% das empresas ah, é, são familiares. 90% das empresas no Brasil são empresas com características familiares, empresas familiares. É sério. É, é sério. É sério. Você imagina que são sistemas dentro de sistema tentando empreender. É, que doideira. Então, assim, claro que pode. E, e às vezes. Eu vou, eu vou dar um exemplo de uma. Hum. É, uma configuração. Tá. Tá? Manda bala. Eram dois irmãos sócios. Tá, não sou eu e o Léo. Não. <laughs> Só parte tá de historinha que a é minha dele entendeu? De, um, de postos de gasolina. Tá. tá. Então eram dois postos de gasolina e lojas de conveniência. Um dos irmãos cuidava das lojas de conveniência e o outro irmão cuidava do posto de gasolina. Uhum. Tudo que envolvia o posto de gasolina. E eles estavam em conflito, brigando muito e tudo mais. No processo de constelação, o que que estava claro ali? O que cuidava da loja de conveniência não reconhecia que o outro irmão fazia mais, porque se não existisse o posto de gasolina, não teria loja de conveniência. Né? Então, Mas isso tiu... é numa ordem hierárquica ou uma ordem. Numa ordem prática. hierárquica. Não, entrou é, a ordem praia. hierárquica ali dentro da empresa. Entenda que agora sim, sim, é dentro sim. da empresa. A gente está falando de empresa. Doido, né? Vai vendo. Entendeu? A Gabi, Existe quando uma ela ordem. Faz essas perguntas, ela já está é. tá conectando Maquinando. dentro da empresa <laughs> dela já. É. Existe uma ordem hierárquica dentro da empresa. A gente não está falando dentro do, de sistema familiar. É. Tinha tá? uma ordem hierárquica dentro da empresa. Aí o que, que aconteceu ali? Ele. É... E... Ele não, porque eu faço igual, e, né, né, e ali mostrava nitidamente que. Aí a gente fala na lei do Dar e Tomar, estava em desequilíbrio. Ele fazia menos, o irmão fazia mais. Conte-me magami. Estou só escutando. Ali. É... E ele precisava entender que existia uma hierarquia, que o uhum. irmão ocupava um lugar ali hierárquico. A constelação no final era uma questão com o pai que eles tinham perdido o pai. Hum. Esse pai foi embora. Ah, então você escolheu essa situação, a Dedo. <risos> <risos> Entendi. Lu. Gabi, eu senti um. Será que ela Então, como termina a constelação? <risos> <risos> Muito bom. Uh, então, era uma questão. Com o pai, ele não perdoava o pai. Mesmo o pai tendo falecido, existiu uma raiva porque o pai foi embora. Ah, tem isso, é inconsciente. É né? inconsciente. Ah. É inconsciente. E o que a gente faz numa constelação? Num caso desse aí, qual é a tentativa? Se faz o quê, né, no sistema? É, Depois, é só só para eu lá. terminar de contextualizar, ah, ele ah, se tá. colocava no lugar de filho do irmão. Ah, ele substituiu, tá. tirou o pai, ele não perdoou o pai e botou o irmão no lugar de filho. Então, hierarquicamente, o, o irmão ocupava o lugar de pai. Sim. O irmão não queria estar no lugar de pai. Hum... Entendeu? Bagunçou o sistema. Bagunçou o sistema. E tem um problema nisso tudo. Porque para constelação não existe o perdão. Porque quando a gente fala é. de perdão, ah, é. a gente tá falando de, de um culpa. Culpado. De uma culpa. Que, é. que doido isso. E meu. aí, como é que se resolve? Quando a gente fala. Na constelação, a gente usa muito a palavra eu sinto muito. Tá. Né? É... Quando você sente muito, você está dizendo para o outro que você entende aquele sentimento. Né? Então, eu sinto muito por aquilo que. Foi causado pela dor que foi causada pelo movimento que eu fiz, né? Porque não existe culpado. As pessoas fazem as coisas de acordo com o grau de consciência que elas têm Na e com as ferramentas maneira. que elas têm. Né? Então assim, é, é, como é que você vai julgar uma pessoa é, que de repente no é, um sertão largou a família e veio para São Paulo para tentar a vida e nunca mais voltou para lá? É. Que contexto que aconteceu as coisas ali? Né? E como é que você vai julgar o sofrimento dessa, dessa mulher que fica com filhos e tudo mais? É... Então, assim, não cabe julgamento. Dentro da constelação, não cabe julgamento. Mas São fatos. Dentro... E a gente lida com os fatos. Entendi. Mas dentro dessa situação que você citou dos irmãos aí, como eu harmonizo isso? Vamos, vamos pensar. Qual seria um desfecho para esse, esse sistema voltar a ficar harmônico. me dá um exemplo vai As de pessoas, como se pessoas lembra como, que eu conduziria. falei que constelação vem de ocupar o lugar é. né que tem um lugar para ser ocupado é nesse caso ele precisa sair do papel de filho tá. né não colocar mais o irmão no lugar de pai hum. e sim no papel de irmãos dentro daquela entendi. relação empresarial entendi e para ele sair do papel de filho ele precisa entre aspas Perdoar esse pai. Sim, eu entendi. Mas aí eu tenho uma pergunta: porque essa relação da, do sistema da empresa, ele acontece sempre, sempre vai, alguém vai ter essa postura de pai e filho hierarquicamente dentro de um sistema de uma empresa? Ou não, isso só acontece dentro de empresas familiares? Geralmente dentro de empresas familiares. Né? principalmente se os donos são irmãos, se você tem pai e filho, se você é. tem. Principalmente. Quando a gente fala de uma, de uma organização maior, onde você tem vários departamentos, é, foi como o Leandro tinha falado. Você tem um sistema maior da empresa e você tem sistemas, Sub -sistemas. dentro de, de... subsistemas Sub dentro de departamentos. Então você pode ter dentro de uma, uma grande empresa problemas pontuais. Tipo. Que nem eu citei, você contrata um diretor para uma determinada área e esse diretor não consegue desenvolver um bom trabalho lá. Então, a gente abre um, uma constelação para aquele sistema daquela área. Né? Nossa, eu lembrei de uma história tão boa. Conta, é, conta, é, conta, é, conta, conta. É, não, mas é, uma, é uma história que eu escutei aconteceu ah. em outra cidade e era uma padaria. Hum. já sabem a história da padaria? Não, conta, conta. Era uma padaria e que ela ia muito bem. Muito bem. Era uma empresa familiar que os primos, os irmãos, hum. eles cuidavam. Em determinado momento, os irmãos começaram a brigar, os primos começaram a brigar e a padaria começou a cair. O resultado: hum. sempre tinha cliente, sempre tinha produção, mas o resultado já não era tão legal. E aí, um, um dos familiares foi convidado para fazer uma constelação e nessa constelação ele ficou ele voltou assim tão extasiado que chamou o resto da família e pediram para o constelador ir lá na empresa e entender o que estava acontecendo ali porque que antes eles tinham resultado e agora eles não tinham mais o constelador depois identificou que o dono da empresa o fundador da empresa que não era mais vivo ele não estava sendo honrado exato ele não estava a história dele não estava sendo honrada na voz dos, dos outros... Dos daquela que depois, geração. Né? Que louco. O que, que fizeram? Colocaram as hum, fotos hum. de todos aqueles que ajudaram a fundar. Hum, e mudaram ali a foto da... da, da do, no papel do pão, colocaram a foto do fundador. O que aconteceu? Anos depois, hein? a padaria bombou. Você tá de brincadeira. E quais padaria leis a gente, ele trabalhou ali? Hierárquica? Hipertencimento. Hipertencimento. A pessoa não estava sendo Ela não contemplada. Tava contemplada ali na dinâmica da família. Então, a gente tinha uma questão de hierarquia e pertencimento para ser trabalhada naquela família. Então, Lu, tem, tem que observar muito também, vai, por exemplo, algumas empresas que estão passando por dissolução de sociedade ou. Fusão, uh, fusão, aquisição, aquisição uh, Isso impacta profundamente. Uma fusão de empresa. Você imagina numa fusão de empresa: dois sistemas com vários subsistemas sendo integrados. Hum, a hum, bucha entendeu. que é. Já não é fácil, falar, falando em, em termos práticos de gestão e, e, e de organização. Você imagina a fusão desses sistemas, né? Dessa, dessa, dessas peculiaridades que transitam aí do que está oculto. Mas o, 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 o sucesso, se eu for pegar a palavra sucesso, que a maioria das pessoas hoje buscam, é o sucesso, né? que é muito particular ele pertence a qual energia? É da mãe? É do pai? Existe isso? Não é porque existe? a psicologia tem isso, né? A psicologia, é. ela, ela Não, dentro das não? constelações a gente tem também, também tem. Claro é. que a gente questiona algumas coisas, é por isso que eu te falo, é um... um... É só uma ferramenta. É uma fe... Não, é um processo em aberto ainda, né? Tá. De estudos, é um de contemplação. Vivo, né? É um sistema vivo, as constelações são um sistema vivo, tanto que hoje você tem vários autores é, de constelações organizacionais. Se você der um Google, tem um livro que chama A Alma do Negócio. Cara, você sabia que eu não? <laughs> você sabia que eu não sabia disso? A gente tem, mesmo, tem mesmo. Um livro que chama Alma do Negócio, que fala sobre constelações organizacionais. E é de constelação. Não, e é de constelação. Eu por Deus que eu não sabia que disso. incrível. também vendo as coincidências. É, é Quando gente... a gente criou o programa A Alma do Negócio, hum. e aí foi no, no, no processo de... Abrir Instagram, abrir isso, abrir aquilo e a gente acabou. É, mas, mas aí você começa a dar um Google e fala: Cara, tem um livro, A Alma do Negócio. Aí você, de, constelação. Do que que é? aí, de constelação. De constelação. De constelação. Eu, eu não li ainda, Eu estou com o livro agora, vou começar a ler. Mas se eu não me engano, é de alguém que, que trabalhou com o Bert Hellinger. É, isso, não. São, são pessoas que Derivaram já veio, dele. O Hunter, tem você tem alguns outros é, teóricos. Que vem que depois do, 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 do. Bem, não, né? Juntos, porque teoricamente o Bert não. É, é recente, cara, né? É recente, cara. É muito recente. E, e, a, história, é uma, assim, e a história do Bert? Que... Mas fala do sucesso, peraí. Ah, eu aí eu falar, então. É. é o TDAH é. do Léo, <laughs> gente. O TDAH, é o TDAH não, do Léo. Vocês que mudaram de assunto, não fui eu, não. <laughs> Ainda recebo é o afo, TDAH mano. do Léo. É. Que papo é esse é. aí? O sucesso é, é, o bed traz como se é, fosse atrelado à mãe, ao materno. Ah. Ah, é. né? vamos, se a gente parar, vamos pensar em paterno e materno, ou hum. energia feminina e masculina. Né? O que que o pai representa na vida de um filho e o que que uma mãe representa na vida de um filho? Hum. Né? A mãe ela gesta. Né? Ela nutre, ela gesta, ela colhe, ela tá. é a terra fértil, ela é a estrutura para crescer. Tá. Né? O pai, ele é o quem que ele faz? O pai, quando o filho nasce, ele vai para onde? Vai para o vidro, hum. bota lá o filho no vidro para mostrar ele para o mundo. Então o pai é o que traz o filho para o mundo, oferece o mundo para o filho. Ele é o orientador, ele, ele que impulsiona o filho para o mundo. Entendi. Entendi. Isso eu não sabia. Isso é da psicologia também, né? É, é porque assim, aplicado. o que eu. O que eu é, e até brinquei com a Gabi antes da gente começar. É. Que ela perguntou qual a sua abordagem. Eu falei, sou Lucinianiana. <laughs> É porque tem várias, né? tem transpessoal, tem a, analítica, tem cognitivo tem... comportamental, tem analítica, tem psicanálise, né? Tem teoria dos esquemas, enfim. Você vai ter uma série de abordagens dentro da linha da psicologia. Então sou formada bonitinho com todas as linhas, todas as abordagens. Mas eu acho que é, a gente sempre pode agregar mais conhecimento. Né? Você pega uma informação aqui, uma informação ali, junta, dali nasce um novo conhecimento. Né? Porque como, como o Bert fez, ele falou, as constelações já existiam. O que eu fiz foi juntar conhecimentos. Ela só ela só foi observação. Elas estavam. Elas né? estavam. Então, o sucesso, ele é. vem da energia da mãe. É do, isso, feminino. Do materno. Do, do materno. materno. Entendi. E o dinheiro da, também? Dinheiro tem muito correlacionado muito com paterno. Porque, é, Porque cada é do mundo. Antropológico, ca, é o caçador. Né? Tem é, é o que... O, o, o homem, né, se a gente pegar pelos princípios lá da caverna, ele é o desva, desva, ih, Desbrava desbravador. Pegou o TDA, né? é? desbravador. Então, ele como desbravador, ele conquista, ele marca, ele... Traz território. Gente, ninguém está fazendo apologia aqui que o homem é o cara que sustenta a Não, não, A gente está trabalhando conceitos simbólicos. É, são arquétipos, né? né? São arquétipos, são conceitos simbólicos. Existe uma simbologia dentro do arquétipo feminino. Existe uma simbologia dentro do arquétipo masculino. Né? A gente está falando de símbolos, a gente não está falando de gênero, a gente não está falando de, de, classe, sexualidade, de sexualidade, a gente não está falando de classe, nada disso. É. Quais são os tipos de problema que, que uma constelação familiar barra empresarial, né? vou falar da, das empresas, podem tratar? O que o que a constelação pode ajudar em que tipo de problema dentro de uma empresa? Tudo. Tudo. É tudo, ah, tudo. estou ah, com problema claro que de processo. Problemas práticos. <laughs> é. Não, é? não. Problemas não, não. É práticos. Um então, jurídico. antes de você contratar uma constelação, você faz a liçãozinha de casa. Né? O que, que é isso? Dentro de uma organização, você vai organizar o quê? Vai organizar processos, procedimentos, ferramentas de gestão. Você vai trazer a estrutura prática, física hum. para o negócio. Aí, a partir dali, a coisa não vai. Porque é isso que acaba acontecendo. Poxa, mas eu fiz tudo. Eu, eu contratei fiz. Não vai. Aí o que está oculto é onde a constelação é. Ah, saquei. Então eu vou dar um exemplo. Eu vou pegar um exemplo prático. Tenho. É, lancei um produto. Fiz uma pesquisa de mercado. O produto mostrou-se aderente, ou seja, ele cumpriria uma. uma um desejo uhum. de uma dor né, para solucionar a dor de um, de um possível cliente e o negócio não tá andando, não tá vendendo e aí eu quero entender, se eu fiz pesquisa, se eu preparei meu time de vendas, se eu botei a galera em campo, se aparente, aparentemente estava tudo projetado e planejado, o negócio está travando. Que que Aí é, bem... é onde é. entram as constelações, porque é algo é. que está oculto. Ah, dá para tratar esse tipo de coisa numa constelação? Sim, sim. Doido, bagulho. Na constelação, a gente pode tra... trabalhar. É, com a identificação, mas a gente também trabalha com prognóstico, trabalha com mudança, trabalha com prospecção de futuro. Então, é? se eu for lançar um produto, eu posso fazer uma constelação para. Saber comp... se vão gostar do meu produto? É isso. Ah, tá de brincadeira. Ah, é? Isso é <laughs> <lá>. É mesmo? <laughs> gente, Sim. isso é um homem. Sim. Isso. Como o teu cliente vai se sentir com o teu produto? E aí, você Legal. consegue. louco isso? Não, isso é demais. Imagina isso você é ajustando simples. isso. Na... Dá, pra ajust... Deve. Dá pra ajustar na constelação? Ah, não, não vai oh. gostar por causa disso. Deve apontar uma coisa assim. Vai... Sim, sim, sim. sim. A, a gente trabalha que dentro doido, do processo hein? de constelação com sentimentos. Né? Ah, tá. Que é o que eu sinto. É né? o que, que você sente. Ah, eu sinto isso. Tanto que no processo de constelação, você pergunta para o representante: está representando você. Hum. Eu vou perguntar para ele: o que, que você está sentindo? Estou sentindo isso. E, e muitas vezes, gente, vão assistir uma constelação. É físico. Sente no físico. tá é muito doido. Sente no físico. E depois passa, né? A pessoa saiu daquela, exato papel exato, da pessoa exato. e depois passa. Não leva para si, assim, né? Não, não, porque você acessa o campo. Enquanto eu estou naquela expansão, acessando aquele campo, eu saio daquele campo. Eu fiz Acabou. Eu fiz uma constelação uma vez com, com o Léo, né? inclusive num, num, num projeto da Lu lá. Cara, e escolhi uma pessoa para representar meu avô. Eu não conheci meu avô paterno. Né? Meu avô paterno morreu, acho que 45 anos, 43, tá assim, né? 40... o vovô e a vovó. É. Minha avó morreu do coração e meu avô com câncer na cabeça. E eu estava num lugar que, sem brincadeira, devia ter o quê? Umas 500 pessoas naquele dia, porque era, um, era uma conclusão de um curso e tal. Sem noção. Peguei pessoas aleatórias que estavam lá. Coloquei, daqui a pouco, a mulher que eu escolhi para ser minha avó, detalhe, tá, gente? Ela não sabia que estava representando a minha avó, porque era oculta. Peguei uma pessoa, você pode fazer uma representação para mim? Você pode? Foi lá, botou na roda. A mulher começou, ai que dor no peito, ai que dor no peito. Eu falei, como assim, cara? Caramba. E deitou no chão. Aí o constelador falou assim: posso entender que você faleceu de problema no coração? Ela falou, é, senti isso. Aí, porque falei, ela Caramba. falou, estou sentindo o corpo gelado. Não é. tô sentindo. Calor. Aí, logo depois, o cara que eu Tinha outros outros personagens que eu escolhi lá na constelação, que foi representar o, o nosso avô. Botou a mão na cabeça, ah, que dor de cabeça, que dor de cabeça, e deitou do lado dela. Meu avô morreu um ano depois que a minha avó morreu, de câncer na cabeça. E meu Ai. pai tinha 18 é. anos, ou seja, a gente não sabia nada, assim, né? Do, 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 e quem estava ali, menos ainda. Menos ainda. Da, da... A gente não sabia de toda a história e as pessoas que estavam ali sabiam, mas nada, sabia nada. Ai, então, cara, a gente acha que não é brincadeira um negócio desse, não. É impressionante como. como Parece acaso, mas não é, né? Não, não é. Então, Aqui... as energias que existem. É, não, é, a gente pode chamar de energias? É, é, tudo é energia, é, né? Tudo é energia. É. Existe uma situação, porque eu acho que também tem os ciclos das famílias, né? Que histórias hum. elas vão se repetindo, né? E como a gente deve analisar, né? Talvez se essa energia do, do sucesso, do dinheiro, como elas passam, né? Se tá bloqueado ou não, né? É. Mas na minha família, do lado do meu pai, acontecia uma coisa muito engraçada. Engraçada não, terrível, péssima. Sim, mas... sim. Curiosa, no mínimo curiosa. Curiosa. E eu fui descobrir depois. É... O meu. Avô paterno, ele veio da guerra, ele fugiu da Segunda Guerra, ele conseguiu fugir porque ele estudava na Alemanha quando começou a Segunda Guerra, então ele falava muito bem alemão. Hum. Um judeu que se passou por alemão e que se passou por cristão e conseguiu fugir e veio hum. para o Brasil. Enfim, quando ele é, conheceu a minha avó mater... paterna, hum. ele, a, a minha bisavó, não aceitava o relacionamento, não queria que ele se casassem e tal, mas aí ela casou. Forçado e ela teve um filho muito cedo, né? A minha tia nasceu muito cedo. E no fim, quando a minha, o meu pai tinha por volta de sete anos, o que, que acontece com a mãe dele? Hum. Faleceu. Como eu vou ficar sozinho cuidando dos dois filhos? Meu Deus! Só que há um ano eu estava no Facebook e descobri uma tia minha que era prima do meu pai. E ela me mandou uma mensagem, só que eu não usava mais o Facebook, a mensagem ficou perdida. Acabei vendo a mensagem dela. Ela, por conta do meu nome, que era o mesmo da minha hum. bisavó, ela me descobriu no Facebook. E ela me contou a história da minha bisavó. A minha bisavó, casada com meu bisavô, tiveram acho que quatro ou cinco filhos, não me lembro agora. Hum. Em determinado momento, o meu bisavô foi assassinado por um matador de aluguel. E a minha bisavó. Ficou sozinha com todos os filhos. A minha bisavó, o meu avô e a minha mãe tiveram a, a mesma, mesma história. história. Zinho do céu. tô toda arrepiada. <laughs> que bizarro. A gente cara. chama de repetição de padrão. Né? Mas agora o ciclo acabou. Graças a Deus. Sim. Sim. Sim, né? sim, Acabou essa história. Mas para ver o quanto é importante, às vezes, detectar essa história. E deve acho que agora você deve estar fazendo, vai fazer ou já deve estar fazendo um trabalho para poder equalizar essa energia, né? Porque, cara, é ruptura em cima de ruptura, né? Sim. A gente vê muita história dentro da, da, das mentorias que a gente faz lá de, sei lá, quarta geração de empreendedor. E aí, quando você começa, mas como é que foi? Ah, não sei, então vai perguntar para sua mãe. Aí o, o empresário vai lá e pergunta. Ah, como é que foi com meu avô? Foi assim. Aí o cara volta chocado e fala assim: meu, o cara, eu estou passando, eu estou em cima do muro para repetir o padrão que três gerações para trás repetiram. Que foi, aí vamos colocar um padrão X: tive a empresa por 15 anos, prosperei e com 15 anos eu comecei a perder tudo e agora eu estou. Prestes a não ter mais nada. Isso aconteceu com o meu bisavô, com o meu avô, com o meu pai, e eu descobri que se eu não mudar. Como é que muda um negócio desse, cara? É Por isso que é, vem as constelações, justamente para a gente conseguir identificar o que, que acontece nesse sistema, porque uma pessoa excluída, ela quer. Vai, vai vir alguém para se excluir no lugar dela se ela não for reconhecida. Ah, se posicionar. Uma pessoa vai no lugar dela não? Vai, vai se posicionar no lugar dela Entendi. na próxima geração e na próxima geração você até que frente. em algum momento alguém olhe para isso e fala não ele, essa pessoa ela pertence ao sistema então ela faz então, parte então você está querendo dizer que se você mexe nesse sistema agora você está promovendo posso falar assim uma cura para trás e para frente para trás do sistema, quem estava atrás e, e para frente do um Para quem, pra quem, tá quem tem frente. filho, acho que tem uma grande preocupação. Né? Oh, total. Sim, sim. Libera também Mas essa energia. Mas tem uma, uma coisa que é assim: o sistema ele tem a sua própria força. Não é o constelador que mexe no sistema, é o sistema hum. que se mexe. Tá? Então é o campo que se mexe, não é o constelador que mexe no sistema. Por isso que muitas vezes as pessoas falam: ah, fiz constelação, mas não senti nada, não reverberou nada. Precisa tomar muito cuidado porque existe um ego, o ego do constelador, e muitas vezes é o ego do constelador querendo solucionar o problema que atua ali. Que é o profissional mediador lá, né? Exato. Ah. Então, se o ego do constelador for mediar ali e for o ego dele atuando ali, Entenda que foi feita uma, uma forçação de barra para o sistema. Não foi genuíno. Não foi do sistema querer se solucionar e se curar ali. Então a constelação ela não tem o efeito. Não tem a força que não tem a ser. força. Né? Então, quem move o campo é o próprio sistema que busca a cura. Que louco. Nossa, eu já queria fazer alguma coisa aqui, né? Abrir aqui, <laughs> vamos pegar. Tem constelação de bonecos também, ah, né, Léo? Tem. Tem, tem, do, tem de bonecos, a de boneco, tem hidrosistêmica. Né, eu fiz, eu fiz a de bonecos. Eu gosto particularmente com representantes, que mas são pessoas, eu, tô, eu tô curiosa para fazer de representante, porque as duas vezes eu vamos fiz. Vamos marcar com fazer uma nave. Vamos, vamos fazer. <laughs> Aliás, eu ia. Com nesse todo o prazer no sábado. sábado no... É. Aliás, tem. <laughs> o Lu, o Lu uh, uh, hoje a gente conversou com, com um empreendedor, o uh, Leandro, e, e ele detectou, por exemplo, que uh, ele, ele às vezes não tem energia necessária para fazer a mudança que precisa fazer dentro do, do seu comportamento na, na empresa. Né? E daí ele falou assim: pô, será que eu preciso trazer? uma outra peça do meu lado para que me force a fazer aquele comportamento. Daí até ele trouxe uma questão assim: "Ah, eu tive um problema de saúde há um ano atrás e me falaram que assim, ou eu mudava radicalmente, parava de comer praticamente uhum. para poder curar meu fígado, ou eu ia morrer em um ano". Essa diagnóstico. É, foi o diagnóstico. Esse foi o diagnóstico. E ele saiu do médico sabendo de tudo aquilo, parou num lugar, numa festinha e ficou comendo. Ele falou, meu, que loucura, eu sei e não consigo mudar. E daí o que, que ele falou assim, cara, ou eu faço alguma coisa para uh, me ajudar a uh, me pôr nesse trilho. Daí ele foi uh, descobrir uma cirurgia, fez a cirurgia e a cirurgia... Foi o grande, a grande força para ele fazer essa Foi transformação. tipo uma bariátrica, mas não, não é essa, não vou saber hum. dizer tecnicamente, é. mas obrigou ele a ficar durante um bom período tomando. Isso. E, e no caso, agora de... ele tá, tá na mesma situação. Só ele que para dentro da empresa. Uma né? reflexão trouxe isso para a empresa. Ele falou assim: eu não estou conseguindo fazer as mudanças comportamentais necessárias, eu sei que preciso, já identifiquei. Uh, uh, na constelação uh, isso consegue ajudar? Sim, essa é a força oculta, hum. né? Que a gente falou que a constelação ela trabalha na força oculta, no que está oculto. É? No, quando você olha para a situação, você não vê claramente, na prática, o que leva aquela pessoa a se sabotar ou não conseguir desempenhar o seu papel dentro da organização. É uma força oculta atuando ali. Né? Então, sim, a constelação pode atuar e nisso. E de uma certa forma ela buscar também esse sei lá, uma nova pessoa para colocar naquele lugar. Ela, de uma certa forma, já entendeu que precisa, tá, tem é, uma questão hierar, hierárquica. Tem alguma coisa aí com relação a, ou eu estou buscando uma mãe para cuidar de mim, aí a cirurgia entra como uma mãe, ou aí é uma pessoa de fora, para né? ou um pai. A gente precisa olhar para isso, eu não sei qual o contexto. Não precisa nem saber. É bom não saber, <laughs> tá. já estamos sabendo e ah, tem tá. muito, muito a ver com, com, com a parte materna. Com a parte materna, ele está buscando sim. mãe para cuidar dele. Né? se pode ser também uma saída. Estou falando ele trazer uma pessoa. Que... Não é, não é saudável, né? Porque se eu tenho sempre a necessidade de ter alguém para cuidar de Entendi. mim, isso não, não é saudável. Você. você não está mexendo em você, né? E processo de autoconhecimento e desenvolvimento. É justamente eu consegui me libertar desses padrões que eu carrego para que eu tenha uma vida plena de autonomia, de escolhas, de liberdade. Então você pode até trazer essa pessoa para perto de você, mas só que você não pode gerar, não colocar para ela a expectativa dela ser sua mãe. E sim colocar ela na posição que você espera que ela seja. Exato. Se eu escolher ter um, um assistente. Né? vamos supor, vou escolher um assistente se ele tiver na posição de assistente tudo bem agora se ele tiver na posição de ser minha mãe ou meu pai ou não não vai funcionar né na verdade eu, eu vou eu vou eu vou continuar gerando desconforto Gabi você já teve alguma situação de promover alguém para líder e a pessoa é, aceitar financeiramente dizendo mas não aceitar na, na iniciativa, na postura Total. de um líder. Sim, já. E você achar que ele parecia ter essa, esse skill e ali não não produzir esse resultado? Sim, tinha um comportamento diferente. Um comportamento que não era de líder, um comportamento é, que. E aí, o que, que você faz, você como empresária, como gestora? Ah, você dá um tempo? Como é que você. Que você não, trabalha nesse isso? caso específico não não rolou. Não. Foi uma pessoa que acabou não, não continuando na empresa, mas já aconteceu, assim. Tem uma, uma frase, você estava falando disso, eu lembrei que eu li do Bertin Helliger, que eu acho que é exatamente disso. Uma árvore não escolhe o lugar que ela vai ficar, mas a semente que, onde ela cai é o lugar certo para ela. Né? Que eu acho que é isso. Hum. Que a, a gente não escolhe a família, a gente não escolhe, às vezes, as condições. Né? Um funcionário, às vezes, ele... Ele não tem todas as condições para escolher, uhum. mas se ele está nessa situação, nessa empresa, se ele está ali nesse sistema, é porque tem um motivo para ele tá. uhum. né? estar. Se a gente pensar no, em nível de família e em nível empresarial, uhum. as pessoas elas se, se, se aproximam se por um motivo. por ressonância, talvez, é. ou complementaridade. É. Ressonância ou dissonância, né? Ah. Até a dissonância funciona aí, que é para você conseguir trabalhar individualmente cada, cada um dentro do sistema. Quando Mas eu... essa, ela tocou num ponto interessante, porque essa é a grande diferença da constelação familiar para a constelação, constelação empresarial. É. Na família, a gente não escolheu, a gente nasceu ali naquela condição e temos e é aquela aquilo. ancestralidade e é aquilo. Agora, com a empresa, existe escolha de pertencer ou não pertencer independente ali, não das posso. condições, né? É. Porque a gente sabe que algumas condições financeiras levam a gente a estar numa empresa, outras, satisfação pessoal, outras, é profissional. Mas enfim. tem uma escolha. Mas tem Família uma escolha. Família não tem escolha, assim, nasceu, nasceu, né? Você tem Exato. que resolver aqueles problemas. Mas eu acho que, a nível profissional, sabia algumas situações assim? Poxa, aconteceu aquela situação, contratei aquele funcionário, ele tinha aquele... Ele uhum. apresentava aquele comportamento, mandei ele embora. Aí contrata o outro, putz, apresentou o mesmo comportamento. O que, que estava? Ah, garoto, gostei desse, o gostei que que dessa, que estava desse escondido cenário? ali? Aí é o sistema da empresa. Ali é o sistema da empresa. Porque eu mudei o funcionário, mas o problema não mudou. Onde está o problema? Dentro da empresa. É da empresa. Dentro do sistema. É do sistema da empresa. Ou que não, não honrou o funcionário anterior. Né? Porque a gente estava falando de honrar pai mãe, né? Não honrou um funcionário anterior, então o que assume não consegue pertencer. Né? Hum. Que nem aconteceu com o caso da padaria. Sim. Né? O que veio antes... Porque tem uma hierarquia. Algu alguém veio antes de mim naquela cadeira. Que louco Sim. isso. Né? Alguém veio antes de mim. Ainda bem que eu sabia da história da padaria quando eu assumi a cadeira. <laughs> né? Não, e é verdade. E, assim, é, porque, tudo bem, era, era uma passagem de mãe para filha. Uhum. Né? Só que eu tinha que respeitar também as pessoas que estavam naquela empresa antes de mim, porque havia uma história. Eu, hierarquicamente, dentro da empresa, eu estava assumindo um papel, mas existiam pessoas que estavam chegando antes de mim, que já tinham construído uma história. Eu não posso passar por cima dessas pessoas. Exatamente. Que louco, né? Existe uma, uma coisa que acontece. Vamos supor, você assumiu a cadeira da sua mãe. Existe uma lealdade das pessoas que trabalham, existe lealdade no sistema. É por isso que a gente repete padrão. Sim. Uma lealdade ao antecessor dela. Hum, então, que está se eu, com o antecessor, não está com ela ainda. Que está com o antecessor. Então, se eu não prestar atenção, é, por lealdade ao antecessor, essa, esse comando aqui não consegue comandar de jeito nenhum. Olha que louco que ela está falando. A gente fala muito isso: que quando você evolui ou faz uma sucessão familiar ou evolui tecnicamente, operacionalmente uma empresa. A gente, em determinado momento, quando você tem que deixar de ser criança e virar um adolescente, ou de ser adolescente e ser um adulto como empresa, segundo a literatura, acontece um fenômeno chamado nós contra eles. A empresa racha no meio. Essa rachadura tem a ver com essa lealdade. Lealdade. Uns querem o novo, outros estão leais ao sistema antigo. Sim. O jeito de fazer gestão. E começa a questionar. Mas sempre funcionou assim, agora não funciona mais. Mas por que, que agora tem que preencher esse formulário se antigamente funcionava? Então é uma resistência é uma resi ao sistema. É uma, anterior. É, uma, é uma lealdade ao sistema, à ah. fundação do sistema. Por isso que eu preciso conhecer a história da empresa. É uma lealdade essa fundação. Então eu posso substituir, não é isso, né? Eu vou ter que manter, mas eu preciso ter minimamente uma gratidão ao que veio antes daquele processo, para que o um novo possa ser estabelecido, né? Então se a empresa funcionou até ali Usando máquina de datilografia, depois que vieram que é os computadores. <laughs> eu não sei. É, eu sou da época da máquina de datilografia. Fiz curso de datilografia, inclusive. Né? E vieram os computadores. Eu preciso. Claro que eu vou substituir. Eu vou modernizar minha empresa com os computadores. Mas eu preciso ter a gratidão por aquilo que veio antes, para que o novo possa ser estabelecido. O que acontece é. Nas empresas, isso aqui não presta. Tem que substituir. Troca esse sistema. Não, isso aqui não presta. Quantas vezes acontece isso, né? Vai o, o pai que construiu a empresa, daí chega o filho que acabou de fazer alguma faculdade, fez economia, é, sei lá, direito ou administração. Cara, de isso empresa. é bem comum. Muito. Isso daqui não presta. Vamos fazer tudo diferente. Vamos modernizar, vamos trazer gente nova. Hum. Isso causa um tanto de problema. Um tanto de problemas. E, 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 e no sistema, porque aí tem a questão né, de não, não ter o respeito à hierarquia dentro do sistema. E quando a gente fala de processos individuais, você imagina. Aí vou falar como psicóloga, Sim. mas não só como consteladora. Você imagina uma pessoa que constrói uma empresa, vira o filho dela. E aí também é um sistema, ou seja, ele está se colocando numa posição maior que a do pai. Que do pai. E hum. chega e fala assim: ó, o então que você fez. Não, então não, sabe. Não, sabe, não, sabe, sabe não sabe de nada. nada. Ó, ó, tá. ó, deixa, deixa eu aproveitar aqui uma pausinha rapidinho. Tá com dois tá tá, rapaz, eu tô aqui, ó. É. O Gustavo falou: meu, o papo hoje está bem legal. A Sueli a mamacita. <laughs> tá, tô adorando. O Vini falou assim: meu, preciso fazer urgente constelação. Um dia crio coragem. A Silvana Carvalho falou: que orgulho da Gato! <risos> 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 ah, o Rafael. Que está acompanhando a gente aqui na, na pela rádio Jornal falou meu ótima entrevista conhecimento compartilhado parabéns que legal. Ah, a Estef falou muito bom a Carol está falando muito interessante cada ponto abordado o Marcos falou meu rapaz vocês não param foi gostei muito do programa a Flávia boa noite Flávia cara é isso aí né eu acho que Nossa é... muito legal não e eu, olha eu acho que se as pessoas se abrirem para essa esse processo eu acho que tem muito a ganhar muito a conhecer porque olha que coisa louca a gente contrata muitas vezes por competência e demite por comportamento então eu olho lá os skills da competência o cara sabe fazer sabe fazer sabe fazer e aí ele entra e aí eu demito pelo quê pela conduta que muitas vezes não é a entrega técnica ele tem o um conhecimento técnico mas não desenrola e eu acho que a gente tem além da gente ter uma cultura imediatista né entrou vai lá absorve e tem que entregar para outra, acho que tem muita coisa de você transferir para o outro que é o que a gente falou mas Gabi eu queria pegar um gancho que você falou assim a ah, questão de hierarquia e tal mas eu quero quero jogar uma pimenta eu quero dar uma de Léo ácido agora manda é para mim para nós, para nós pensarmos juntos aqui, é, para a gente pensar junto. É, poxa, tem momentos em que a empresa verdadeiramente precisa ter um aval do patrono, do fundador, para expandir, para sair da manivela e ir para o botão, e sair do botão e ir para touch digital. Estou brincando tecnicamente, mas enfim, para ter processos mais de, de, bem definidos, procedimentos, para inovar em algum produto, em alguma forma de atendimento, distribuição do seu serviço. E às vezes tem um, um, um braço de ferro que fica assim. Para honrar essa, né, essa hierarquia, vamos dizer assim. E não tem um trabalho contrário também? Como é que eu flexibilizo? É, esse é, é, porque às vezes todo mundo honra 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 a empresa não se liberta para poder ir que, não mas o honrar ah. não é estar tá preso obedecendo -se. obedecendo tá. honrar não é obediência tá. não é servidão é isso é um, um, muita causa muita confusão dentro das constelações Entendi. porque honrar pai e mãe não é que eu tenho que aceitar tudo aceitar o que vem não é isso hum. não é isso é entender que existe um fluxo de uma pessoa que veio antes de mim, eu ser grato por esse fluxo dessa, no caso de uma, de uma organização, eu ser grato por esse fluxo dessa pessoa que veio antes de Entendi. mim. Entendi. É isso. Né? Eu não tenho que manter, eu preciso entender, eu preciso compreender de onde surge essa empresa, né? Quais são as filosofias, valores e o que fez aquela pessoa construir aquela empresa, porque isso vai na inovação também, vai no novo, vai estar tá no novo. É porque aquela pessoa chamada de Arcaica em algum momento foi o desbravador, foi o inovador, é muito louco, né? Hum? A gente costuma dizer que muitas empresas nascem por um impulso criativo e morrem por falta de inovação. E eu acho que entender e compreender quais foram os valores que fundaram a empresa, o que fizeram ela ser o que ela é, eles precisam ser respeitados. Hum. Eles devem ser honrados e obedecidos nos momentos das decisões. Sim. Mais do que a pessoa, porque a ah, fulano de tal faria dessa forma, mas talvez fulano de tal não conheceu esse processo diferente, mas qual era o valor? Qual era o valor que pontuava? Então, por exemplo, se nossa empresa ela tem um valor de ser pioneira em determinadas situações, Poxa, isso é um valor que eu respeito. Transparência, honestidade, é um valor que eu respeito, Entendi. que eu honro. Isso é uma coisa que eu levo para mim na minha empresa, em determinadas situações. Qual é a decisão que se toma? Aquela decisão que a gente vai honrar o nosso valor, aquele valor que veio com a gente, que transformou a gente no que nós somos. É um, é um tomador de decisão balizado nesses valores. Hoje, dentro do grupo Silvana Carvalho, quais são, é, culturalmente, fala um pouquinho. Do, do que as pessoas não veem da porta para fora, que eu acho que é legal as pessoas entenderem. Se eu tiver errado, você, você me corrige. Cultura organizacional, né, que a gente já estudou, já sabe, enfim, é, tem a ver com um jeito de ser, de funcionar, um jeito de pensar, um jeito de agir. Não é só o que está escrito lá, missão, visão e valor. A cultura ela envolve desde o, do tipo de mobiliário, aquela, aquilo que é mais concreto, que é visível, até naquilo que está implícito, né? que está por trás, na forma de atender, de dizer, de falar, de comentar. O comportamento em si. É, é a vivência dos valores, então. É uma série de conjuntos. Sim. Eu não sou um especialista em cultura, mas já vivenciamos alguns processos de cultura. Né? É, eu acho que a cultura ela é a representação de um sistema também. né uhum. o... Sim. Tudo que eu vejo, olho para o sistema, ele está tá indicando uma cultura. Quais são os pilares hoje que você vivencia? Conta se existe algum ritual, né? Que diz que tem rituais. Vários. É, conta nossa, aí pra gente, tem só porque é legal. É assim, hoje a empresa ela é muito diversa, né? Tem, gente, tem tá. muita gente, então. Não, mas houve um momento em que a maior parte da nossa equipe era cristã. Tá. Então, um dia alguém teve uma ideia. Por que a gente não faz um grito de guerra? É. Porque toda terça-feira tem uma reunião que acontece na empresa, e aí a gente finalizava a reunião sempre com um Pai Nosso. Tá. Em agradecimento. Fazia uma oração. Isso. E aí, lá atrás, há muitos anos, uma pessoa falou assim: vamos finalizar com um grito de guerra. Hum. E o grito de guerra era: Silvana Carvalho, Cristo Reina, Cristo Reina, Silvana Carvalho. Hum. E para a maior parte ali das pessoas, meu, isso abraçou isso foi muito bem é, aceito e todo mundo aderiu e quando uma pessoa nova chega é até engraçado, porque ela não sabe como vai ser o ritual e a gente não conta, a gente ah, espera a pessoa ter ela a Ela vivenciar a surpresa. E não quer dizer que todo mundo ainda é, mas todo mundo respeita, todo não mundo entendi. tem o um respeito por quê? Porque isso é um, é um processo é uma cultura que ela veio lá atrás e em algum, em um, houve um momento em que a gente fez uma votação, a gente perguntou vocês querem continuar? E todo mundo falou vamos continuar. Porque é um, é um hábito que já está que já ali. E às vezes os clientes chegam exatamente nesse momento e todo mundo fala: nossa, que legal. Porque é um momento que a gente vibra, E sabe? vai além das, do, da, da palavra, né? Mas das é palavras que, né? que estão sendo colocadas. É a energia, é, que que se energia coloca ali. é a intenção, é o desejo né de um, é. de um dia supimpa. É. supimpa. Nossa, nossa é é acabou, supimpa, já me tava. Depois revela, não quer que revela a idade. <laughs> Supimpa. Fala, Lu que você ia falar alguma coisa? Não, não, é bem isso, é uma identidade, né? Isso é, isso é identidade, faz parte da identidade da empresa. É. Né? Então, são, quando você fala de valores, é justamente isso. Eu não sou fiel ao, ao comportamento do dono, eu sou fiel ao propósito e aos hum. valores do dono. Que louco, né? Como, como isso impacta. Significativamente né, na, na cultura, a gente teve a oportunidade de, de fazer vários projetos para muitas multinacionais na área de endomarketing. Endomarketing é você, da porta para dentro, simplesmente apoiar com ferramentas de marketing, comunicação e gestão todo, toda a orquestração. Né? Então, não é endomarketing não é um mural, não é um folheto, não. São, não. Isso são ferramentas para dar suporte a uma estratégia muito maior. E muitas vezes a gente via, especialmente quando a gente pegava empresas que estavam em época de fusão e aquisição, ou transição, né, que vai expandir, ou entrou um investimento muito grande e vai para um outro patamar, ou o pai está passando o bastão, a gente vê é, alguns deslizes e na não preservação desses rituais. E não são rituais é, arcaicos, são rituais que mantêm aquela. Aquela conduta. Aí a gente sentia muito, né, Léo? A gente falava, cara, é, não entendia, obviamente, como eu tô entendendo a partir de agora, né? Como afeta o sistema qualquer tipo de transformação. Dá para ver claramente. As três leis que você falou que servem para constelação familiar, servem também para organizacional ou são tem alguma três? alteração? Não, as são mesmas. As mesmas leis, só que adaptadas. Ah, tá. É, como eu tinha falado, é pertencimento, quer dizer, eu pertenço à organização enquanto eu estou na organização, né? Então não é o lógico, pertencimento lógico. da a de eterno. Exato, né? Né? Quando a gente fala de hierarquia também, né? Lógico que existe, a gente precisa entender que o idealizador, que encabeçou o negócio, aquela pessoa que teve a ideia e que fez aquilo acontecer, esse sim é o que deu o start daquele sistema organizacional. Entendi, entendi. Que louco. Fala, está gostando ou não? Cara, eu estou adorando, que eu só estou vendo porque a nossa mente vai. Estou é, vendo, o Leonardo é, tá... não. A gente vai. Está pir... tá quieto? É, eu estou é, é. quietinho, porque realmente Oi, eu estou escutando ó, e, e refletindo muito. A gente tem a oportunidade de estar tá com vários tipos de empreendedores. Uhum. E o que a gente está falando aqui é, é tão profundo. Se as pessoas pudessem compreender. A importância dela uh, buscar alguns auxílios como esse, que é talvez o que não é concreto. Né? Porque a gente aprende no mundo dos negócios a buscar só o concreto, que é ótimo. Mas tem um lado que a gente não já tentou de tudo quanto é jeito e que você não está não conseguindo encontrar. Sim. Por isso que a alma do negócio tem esse propósito de trazer ferramentas aqui para que as pessoas possam conhecer esse não concreto. Onde eu busco né? esse suporte emocional? Eu, quando a gente tem um negócio e quando a gente fala ah, eu perdi o meu negócio, você perde a vida. O empreendedor fala isso. Eu perco a vida. Olha, olha a força que tem isso. Eu perdi o negócio, eu perdi a vida. Quando Muito eu perdi legal. a vida, eu estanquei qualquer... O fluxo. O né? fluxo do caminho. Exato. Então é, é importante a gente como empreendedores entender que essas ferramentas ela, elas vão atuar num campo que na minha opinião é Sutil mas é profundo, sutil, né, cara? profundo que... que é no negócio e não vou deixar de falar tá na família tá na, dentro da sua casa né? se 90% das empresas no Brasil são, são familiares, familiares cara você não precisa Fala. falar que o problema não está fora está dentro tá dentro de casa e se a gente parar para pensar também tem muitas é, muitas empresas perfeitinhas assim bem desenhadas com processo procedimento bem posicionadas no mercado né que estão patinando uhum. e aí entram só especialistas técnicos que eu não tenho nada contra a gente contrata contratou e contratará sempre Caras só de processos, de mapeamento, é, ferramentas Sim. de gestão, metodologistas. Cara, isso é, é perfeito. Sim. Mas se fosse assim, nenhum banco no mundo deveria fechar. Porque os caras lidam com dinheiro. Não tem um lugar que entra mais dinheiro do planeta do que dentro de um banco. Né? Os caras são do mercado financeiro. Vivem no topo da pirâmide econômica. Estão no topo da pirâmide. E quantos bancos já faliram? Sim. Ah, porque é o homem que está lá... Então, legal, se é o seu homem, é um monte de sistema que está integrado, criando Exatamente. um grande sistema. Você vê escritórios de contabilidade que com, com 100 pessoas diferença. que estão ou fechando as portas ou é, dando muito menos lucro do que o seu Zé, que nada aconteceu, o Zé foi só um, né? Que vende prego enferrujado lá na esquina. A gente já falou aqui. Às vezes você tem uma pessoa que está lá na esquina Fazendo na, no pedacinho de folha de papel que guarda dinheiro embaixo do colchão. Uhum. Sei lá, nessa parte da prosperidade do sistema uhum. dele, o negócio uhum. flui. E num outro sistema que, teoricamente, com 100 funcionários, com todo estudo acadêmico, Harvard, não sei o que, o cara tá patinando. patinando. Pô, uhum. tem que buscar outras ferramentas, né? Uhum. Tô falando besteira ou não? não? Não, eu concordo. Eu não. acho que é exatamente isso. Claro que né? não. ó tem um negocinho aqui que eu peguei lá no escritório, isso aqui é do Léo. Leonardo parece que é umas coisas meio doidas, achei tão legal isso aqui. Ó, oh, enquanto você vai, vai vendo aí, eu vou falar vai um Vai olhando um... aí. Oi aqui. Chama afirmações mágicas de poder. Eu gosto de pegar umas coisas meio loucas e pegar aleatórias. Você gosta dessas coisas, não? Ah, eu gosto. Às vezes eu abro livros aleatoriamente. É, eu assim, também, eu também. Foi... Aqui tem um minuto de sabedoria, depois a gente abre um no final pra gente. Oh, a Juliana Alves falou assim: preciso fazer constelação. Nossa, quanta informação. É isso aí, Ju. <laughs> Piro Cabeção, é assim mesmo, <laughs> piro cabeção. A Helene dando boa noite. Ela falou: é isso mesmo, perdemos o chão, porque o empreendedor, quando passa por uma dificuldade, é, é re realmente triste. Sim. A, a Helena falou: dois irmãos que já eram bons, três então demais. <laughs> a Gabi, então, fechou a chave de ouro. É isso aí. É, isso aí, temos que nos de, é, diversificar. É isso aí, eu acho que o aprender coisas Sim. novas né diversificar e o conhecimento é isso aí. a gente precisa abrir possibilidades né é as pessoas têm muito medo do desconhecido do oculto do né e ficam presas a isso sofrendo né então vamos abrir a cabeça para possibilidades né se talvez as constelações hoje Teoricamente, são considera é considerada uma pseudociência, ela não é uma ciência, porque uhum. não tem dados estatísticos comprobatórios. Na prática, ela funciona e funciona, para quem ah, fez, isso. sabe disso. Né? E como toda ciência, ela surge de um fenômeno. Né? As ciências surgiram de algum lugar, não surgiram do nada e já eram ciência. Né? Elas surgiram de um fenômeno e esse fenômeno começa a ser estudado, começa a ser compreendido, começa a ser visto, começa a ser mensurado e ela passa a ser ciência. Né? Então a gente precisa desmistificar o que é. É que o novo assusta, né, Lei? O novo assusta. sempre assusta. O novo assusta. <risos> <risos> ô Lu, ô Lu, eu vou aproveitar aqui vou fazer Não uma coisa ao vivo. O, claro. o Fábio mandando mensagem, tá ah, top. Adiciona deixa um beijo. Não esquece hum. de falar. Quero mandar um abraço é, e um beijo pro nosso querido amigo o Rafael, o Rafa que está fazendo um trabalho lindíssimo de finalização e edição. Do que negócio é esse? Vai, vai vir novidade aí. Tem novidade legal. Mais uma das nossas aventuras. Aventuras. Rafa, abraço, gratidão é. aí, pelo seu empenho, viu, meu irmão? Um beijo pra Carla Zan Zanjetti. Está acompanhando a gente. Cara, gratidão aí pela, pela sua audiência aqui com a gente. Uma honra. Ah, o, o, o Paco, que é presidente da, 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 da AIFA, está aqui com a gente também. Putz, cara, que legal. Muito bom. Lu, eu recebi uma mensagem aqui que, f, que eu fiquei com, pensando. O papai está assistindo vocês, está emocionado, está chorando. Hum. o que representa a figura de um pai como que está acontecendo nesse exato momento é fato, nosso pai assistindo e vendo aqui o que, que representa para o futuro de um filho essa, esse aval do pai o reconhecimento, é o reconhecimento paterno. paterno nos negócios e na vida o que, que representa isso o hum a conquistar, né? É o que eu falei, é desbravar. Então, o aval desse pai, esse reconhecimento do filho, né, é, é trazer para o filho essa, essa porta aberta para o mundo. É a conquista, é o e buscar o seu espaço, né? É, é prosperar, é crescer, evoluir, enfim. Que o pai vida. representa isso. É mais ou menos assim: o pai abre a porta e fala: Vai, filho, Vai. é seu. É mais Vai. ou me... de Exato. forma representativa, Exatamente. né? Vai. Então, você que é empreendedor, que tem filho, né? É pai e mãe, não importa, entender qual é a sua, sua representatividade na vida dele, né? Assim, um, o é um. É um é um apoio que você dá que vai reverberar, cara, para o sucesso ah. dele. Né? Para o que ele decidir ser na vida e não é passar a mão na cabeça. E as pessoas confundem, cara, é você, cara. Sim. Ó, é isso que você escolheu? Vai! Né? E o pai também ele é o orientador, né? Estou falando de forma simbólica. Sim. Né? Como, como o materno é uma energia mais expansiva. Ela é de criação. Que que adianta eu ter muita criação se eu não tiver direcionamento? Então, o pai é o direcionamento, né? Eu falo que é, é, mãe é água, pai é leito de rio. Para eu ter um rio que corre e flui, eu preciso do leito, eu preciso da água. Que louco. Que, legal. que louco. Hum. Que louco. E, e aceitar como a Gabi falou, né, por tudo que ela passou por ter sido hum. criada, né, é, sem o pai dela, boa boa parte da vida dela. É, esse reconhecimento, essa reverência, esse entender a história do pai como cai no colo agora, né? As sim, histórias. Total. É um resgate, né? É, é você colocar realmente a pessoa e. cara. Não, tem, né? um, tem um desenho que chama a Vida é uma festa. Você já assistiu ah, esse desenho? Sim. É, de é constelação, gente. É uma pessoa Total. que foi excluída do sistema. Entendeu? Que louco. E o menininho, ele. Ele não sabe que ele por tocar. que ele é música, ele quer música, ele quer música, ele quer música porque ele de certa forma tá compensando aquele pai que foi excluído do sistema e ele tem todo o processo de ir atrás do pai e simbolicamente fazer aquele pai existir novamente dentro do sistema. Oh, oh, aquele não, último não, é. filme também que a Disney lançou da ah, esqueci o nome dele, que é tão lindo também. A gente não pode oh, falar sobre o Bruno. Não fale sobre o Bruno. Você sabe, você viu? Eu acho que eu não vi esse daí Ai. ainda. não. É desenho? É, é desenho? desenho. É. nossa Ai, produção gente, vai procurar. Precisa, Procura aí a nossa produção. O último ver. filme. De quem que é da Disney? Da Disney. Disney. É Bruno, alguma coisa Bruno. É, ah, ah, Tóquio. Tá, que é pode Iron passar Tocca lá pra ele. Bob Pega Bruno. aqui pra mim, por favor. Gente, é muito legal que é uma casa mágica. É. é a casa mágica e a casa para de fazer magia. Ah, eu sei qual que é. Sabe qual que cara, é? Mas é muito legal isso também fala de constelação. Sim, sim, sim gente. A série de Us também, se você observar não a não série, também tá, tá falando consigo. de constelação. Sim, meu Deus. <laughs> é, também fala direto com a tua história, né, Gabi assim, de não, certa total, forma. Não, <laughs> Deixa eu mandar um, um axé aqui para pro Fábio Nogueira, que é cara. Cara que esteve aqui com a gente. Ele participou semana passada é, quando a gente veio falar sobre o papel da Umbanda e tudo mais, né? É Quem que... é Bruno o nome? Desculpa. Quem é Bruno? O filme chama Quem é Bruno, é isso? Não, não é. Não, não, é. não. não é. Então não, então, não é. Não é. é um... Falamos do Bruno. Não, mas é. Isso é o nome da é. música. É. é o nome do filme. Em que filme ele. Encanto. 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 Assista ao encanto. É, encanto. Encanto. é maravilhoso. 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 Então, o Fábio, ele participou com a gente aqui, é um empreendedor. Raiz também, uma história lindíssima, e ele colocou: O pai, no meu caso, me deu todo o meu direcionamento na vida, formação de caráter, e fui treinado para ser o que, é, o que sou. E ele perdeu o pai, mas, cara, não perde essência. Isso é, é, isso é sensacional. É, Beijo, eu, meu irmãozão. Beijo. Eu sei que tem pessoas com histórias difíceis, tanto com o pai quanto, sim, com, sim, sim. quanto com mãe. né Eu atendo terapia, a gente sabe o quanto. É, é doloroso. É né? doloroso e eu entendo. Mas é, quando eu falo de resolver a situação com o pai e com a mãe, é esse pai que está aqui dentro, essa mãe que está aqui dentro, essa representação materna e paterna que ficou dentro de mim. Né? Porque eu, é, a gente precisa tomar cuidado, porque é muito complicado quando você, por exemplo, tem um caso de abuso abuso de, de pai ou abuso de mãe né? e você trabalhar isso dentro de um sistema para que essa pessoa. De certa forma, compreenda por que, que passou por é é aquilo. Assim, não é, é assim. Eu, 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 aproveitando, né, a gente. É. Graças a Deus, hoje a gente está podendo falar mais sobre isso abertamente. abertamente né? Quantas mulheres ao longo do, do tempo foram abusadas e todo mundo já sabe dessa história. E a, e a gente tem que enfiar a mão nisso porque é muito triste, não é pouco, é muito triste. Isso impacta. No, por exemplo nos negócios um abuso uma violência quando você foi menina criança impacta na, na, com na vida da empreendedora né com certeza é. com certeza o que que pode resultar sim um abuso né é, causa numa, numa, na, no, no no abusado dois tipos de sentimento culpa ah, é? culpa culpa porque o abusado ele acha que em algum momento ele foi responsável em ser abusado que doido isso cara que coisa maluca é. e o outro sentimento é, então quando gera culpa o que que pode acontecer se eu me sinto culpado o tempo todo hum. se eu me sinto responsável o tempo todo eu sou insuficiente né eu preciso sempre fazer mais eu preciso hum. sempre estar mais eu preciso cuidar dos outros porque eu sou o responsável. Que doideira. É. Que doideira. Então, a São questão do abuso mal. é uma é, questão né? muito delicada. É, infelizmente, no nosso país a gente tem muito. E muitas mulheres passam por essas situações. É. É, não só mulheres, tá? Homens também, porque é integrativo, Sim. a gente tem que integrar. Ah, é, é, porque é. também tem um grande público masculino, eu acho que a mulher ela, hoje se permite falar mais disso. O homem, por pudor, por não sei o que, ele jamais vai querer falar. Vai é, ele vai querer guardar... Dentro p... das é, entranhas, é. né? Então, Mas uma sistema... dica para os homens que é. estão nos escutando também, cara, se passou por algum processo vai buscar dolorido, ajuda. assim, vai buscar ajuda. Mas, gente, homem não fala nem para amigo. É verdade. É, verdade. Nossa. é verdade. Homem não fala... Não fala nem pro espelho. Não, não <laughs> pode admitir pro espelho. É não fala parte de um pessoa... princípio de sistema masculino de força é. não pode demonstrar fragilidade é. quando a gente vê muita depois que eu comecei a, a me conectar mais nas, nos conceitos de psicologia de, de neurociência neurobusiness né, que a gente foi estudar para poder ajudar os empreendedores a gente vê como é, uma pessoa Você olha para uma pessoa ela é, é, se ela é estúpida se ela é ignorante se ela é superficial, se ela é irônica, como aquilo ali são representações de coisas muito mais profundas. Exatamente. Quando eu entendi que, sabe, que aquela arrogância é pode ser um desejo é, inconsciente, involuntário de querer ser percebido ou de se provar para alguém, porque ele mesmo não se reconhece nessa potência toda. Você começa a olhar para as pessoas, não com mais acidez, mas, pelo menos no meu caso, com mais, cara... Empatia, é, empatia. cuidado, né? Você fala, putz, é eu te é. entendo, né? Tudo bem, isso não é seu. É tem isso. muita coisa atrás de você que... Pode você... é. É é ser. Tem aí. uma pergunta aqui. ó é. uh, Queria saber se, assim como os dons dos pais... Né, os talentos dos pais, se os vícios também são heranças deles. Também podem ser deles. Tendência ao vício, sim. Belo. sim. É muito comum, né? Não só pelo sistema, mas pelo ambiente. Tá. Né? O ambiente é uma outra coisa, né? O ambiente favorece alguns comportamentos e hábitos. Né? Exato. Hoje a gente tem alguns estudos. Por exemplo, tem o um estudo da epigenética. Epigenética fala do, de quanto o ambiente interfere no comportamento do gene. Né? Ele não altera o gene, não tem uma alteração genética, mas ele, mas ele interfere no como o gene vai se comportar. Isso né? Então, existem alguns estudos, tem, tem com gêmeos, por exemplo, que eles têm um, geneticamente uma síndrome, um desenvolveu o outro, não. Depois. Porque eles estavam separados, vivendo em ambientes separados, com mães e pais separados ali naquele momento. Então, o meio sim, ele tem um, um, um peso ali em relação às nossas experiências tem sim um peso em relação a isso. Na verdade, Léo, eu vejo o ser humano de forma muito integrada. Ele é multidimensional, ele não é de um, de um, de um único viés. Né? Eu não posso olhar só para o sistema dele, eu não posso só olhar para o corpo físico dele, eu não posso só olhar para a cabeça dele, eu preciso olhar para ele, como um todo. Como ser humano. Como ser humano. Deixa eu posso sortear umas vai, cartinhas vai aqui. Lá, lá, vamos, vamos fazer uma, uma, rodada, uma aqui. rodada aqui. Puxa aí uma carta, Gabi, aleatoriamente, e a gente lê. Puxa uma também, né? Vamos cada um de nós quatro aqui. Pega aí, Lu. Peguei uma aleatória. Isso aqui é um baralho que são afirmações mágicas de poder e tal. Começa aí, Gabi, o que, que saiu a sua? Eu tenho força e poder para criar coisas que vão me permitir <laughs> viver uma vida mais abundante. Eu oh. tenho força e poder para. Criar coisas que vão me permitir viver uma vida mais abundante. É. A criatividade é um negócio muito louco, né? A criatividade é um exercício é, da própria existência, né? A gente está aqui por um impulso criativo, né? O ser humano, as empresas nascem de muitos impulsos criativos, né? A própria natureza e a criação, muito lindo. Quer falar, Lu? Manda aí. você colocou a bicicleta. Tá? É, para poder enxergar. É. <laughs> Depois dos filho. <laughs> e aí? Eu me sinto tão agradecido por estar vivo e por ser um imã para as coisas fantásticas. Tá mesmo, Lu? Você tá mesmo? Muito, sempre muito, muito, muito. Gratidão pela vida, é. né? É... A vida se faz é, através dessas relações, né? É, acho que, é, que o que fica de mensagem é isso, sabe? É, em algum momento, essas pessoas se conectaram e a gente veio para cá. Né? É, dentro de um útero materno, a gente consome essa mãe, a gente tá nas entranhas dela, a gente tá se nutrindo dela, independente das condições dela. Né? A vida se faz. Porque eles permitiram a vida. Que louco. E muitos donos de negócio, já que a gente está falando um da alma do negócio, a gente fica tão. Muitos empreendedores ficam tão obcecados em resultado, em dinheiro, em, e, e não estou tô, não tô julgando, mas às vezes até mesmo para poder tapar um buraco emocional ou levar. não deixar a família viver o que ele viveu na infância, tem, né, ou o que ela viveu, a empreendedora. É, que a gente muitas vezes até esquece de agradecer. E a gratidão, ela é um. E, e eu não estou dizendo a verbalizada, né? É através de uma contemplação, né? Você olhar o seu filho, você parar um pouquinho, respirar, que nesse momento que a gente está vivendo aqui agora e poder falar disso, cara, é raro. A gente é sabe que é raro. raro. Um Exato. empreendedor, um empresário, falar de coisas, uh, como a gente está falando assim, de forma despretensiosa, né? É, é muito raro, né? Demais. E aí, o que veio aí? <laughs> Complemento da Lu. Agradeço a esse momento que a vida me permite ser mais feliz. Nossa, <laughs> eu não tinha lido. É isso. Muito, legal. Muito legal. <laughs> Eu não tinha lido. E o seu, Léo? O meu, eu sempre encontro formas de atrair mais e mais dinheiro. E não tem nada de errado com isso. Olha que louco. Uhum. Tem muito empresário e empreendedor que tem a culpa do sucesso. Não tem um negócio desse, Lu, na psicologia, que chama. É, eu escutei. Piedade filial, ou sei lá o que, que é. Que é como o meu pai não teve. Exato e eu não posso ter mais que meu pai como é que é isso pro... exatamente esse do Léo é. honrar de qualquer forma é o sistema eu estou honrando meu pai só que eu estou hum. honrando meu pai no do lado aspecto, negativo do aspecto negativo né eu estou honrando <laughs> meu pai né? só que eu estou honrando meu pai de um jeito que acaba comprometendo a minha vida o sistema todo né não compromete a minha vida porque eu estou honrando você tá, tá vendo eu vi aí não do no Benat nossa Bernard, não. senhora eu tô <risos> <risos> É, eu tô. A gente podia usar ele pra gente encerrar. É, né? é, é. é. A gente podia usar antes antes encerrar. de encerrar, a gente. É. Ave Maria. Meu Renato, papo tá fica bom, aí, tá? Coração. Dá mal, pra ficar mais um tempinho? Céu, Dá pra ficar mais um pouquinho? Tá. Você já tá... É, eu tô tranquilo. Gente... Até amanhã de manhã, tá ah, bom? Tá... <laughs> Terminando até as nove da manhã, acho que tá tranquilo. Ó, só pra gente não esquecer, Lu, seu contato. Boa. Meu ah, então, como como é te te contato no Instagram. É, é. Como a gente te encontra? No Instagram. Profissional é campus -psique, .campus psique tá É só me adicionar lá, entrar em contato. Tá. Pra. pra tudo. Pra tudo. <laughs> é, eu tenho o um WhatsApp comercial, Você que vai... eu não sei de cor. Vai isso bom. aí. Vai, vai pegando aí. E a Gabi, Gabi, como é que a gente encontra? Enquanto ela é, vai caçando dela. O e-mail é gabriela.silvanacarvalho.com.br. E é. o Instagram, ele é um pouco difícil. É. é Gabi Vidmanski, Gabi com I normal, Vidimansky, W-I-D-M-A-N-S-K-I. Muito bom, muito bom. Quais são os seus, é, seus planos para futuro? O que essa área que a gente mexe aqui é, conversa com a empresa nesse momento e com a sua vida pessoal? Ah, eu acho que, assim, em relação à empresa, a gente está sempre buscando. O novo novas formas de poder é, contemplar outras famílias porque isso para gente é o mais importante sabe como a gente abraça outras famílias como a nossa empresa é um foco transformador e que engaja e, e muda a vida das pessoas eu acho que esse é o, é o meu grande propósito é, Gosto de números, gosto de resultados, adoro estatística, adoro... Mas o que me dá mais alegria, é, assim, é eu ver o que esse impacto tem na vida das pessoas. Então, assim, o processo para futuro é esse processo de desenvolvimento, essas descobertas. É... A Silvana sempre quer abrir uma unidade nova. <laughs> expansão. É. Você gosta de expansão? Vocês parece... Eu gosto, eu gosto. Mas eu gosto de quando as coisas elas estão já redondas, sabe? Quando a gente... Ah abre uma unidade a gente olha para ela a gente cuida dela ela tá funcionando aí a gente abre outra eu me sinto mais segura assim legal, sabe é <laughs> tudo bem porque porque eu acho que é isso mas é, ela já nossa vamos abrir trocentas unidades e aí, a gente vai a gente tem que ir né? Ela vai abrindo e mas, eu acho que o que é bonito assim da nossa relação minha, ela e o Ricardo é que a gente acabou desenvolvendo uma forma da gente conversar que funciona muito, sabe? A gente, hum. Nós três somos sócios. Sim. E ao mesmo tempo. Filhos. E relações Filhos, familiares, né? Tá. E, e eu acho que é muito legal isso. É, Cria-se um respeito. Cada um sabe a forma de lidar com o outro e existe um respeito muito grande. Então, é o que tem funcionado. É uma regra de convivência, que É uma regra têm. de convivência, exatamente. Que legal. Disso né? a gente entende, né? É, é. É. Eram regras de convivência que fez com que a gente conseguisse. É, é. E eu acho e, que. E aí, isso quando, viola, a... e quando viola também. Quebra, né? É. Fala que você ia falar de corteiro. Não, eu acho que é isso. É, eu acho que é. A sugestão, né? Porque não é conselho, mas a sugestão é que as pessoas encontrem essa forma. Tem que lidar com a família, e é uma coisa que aprenda a lidar, né? E se responsabilize também pela sua mensagem, e se responsabilize pelo processo que te cabe, né? Se você não pode mudar o todo, mude também a sua parte, que com certeza vai ter um impacto no sistema. Exatamente. Exatamente isso. Eu acho que. A gente precisa, é, tem o livro ali, a qualidade começa em mim. A gente precisa Xung, entender é muito bom esse livro. que a gente, é, o processo começa em nós. É isso. Né? Olhar para o sistema, trabalhar o sistema, é fundamental para nossa vida. Que louco, né? Quais são os seus planos, Lu, para o futuro? Eu sei que você se mudou para a cidade de Indaiatuba, essa cidade maravilhosa, de onde a gente faz a produção do alma do negócio, aqui, aqui dos estúdios da né? Rádio Jornal, que, que, bom, você gostou das estruturas? Adorei ave aqui, Maria. maravilhoso. O Cláudio muito, não é brincadeira não. Um abraço, Cláudio E o Robson também, ave Maria. O Cláudio só planeja e projeta, mas se não tem esse, esses guerreiros aí, né, com essa cabeça de gestão, de realização, a gente precisa valorizar isso, né? Sim, sim. Quais são os seus planos? Porque planos. valorizar traz pertencimento, é isso, né? É isso, é isso, é isso. <laughs> É, no momento, faz 40 dias, 45 dias é. que eu estou aqui em Dayatuba, ainda estou conhecendo a cidade, sentindo a cidade, apesar de vocês estarem aqui já há mais tempo, né? É. Mas eu tenho, assim, continuo meus atendimentos individuais, continuo fazendo as constelações, né, com uma certa frequência constelações. É, familiares, constelações organizacionais. Uhum. Eu tenho um projeto na Espanha, né? Que eu trabalho com dança. Você sabia terapia. disso, Gabi? Você sabia, Gabi? Sério, eu não, Sério. não sabia. É. Nossa aí. família toda da Farina. Não. não, não, não é eu de não dança, ela dá suporte para um projeto, para uma suporto. metodologia Sério? lá na Universidade de, de, Valência, de Valência, na Espanha. É. É, o Xand Liberato, legal, Xandinho ele me convidou há uns anos atrás há uns 7, oito anos atrás, ele começou a desenvolver uma metodologia para dança em casal e isso começou a despertar conteúdos emocionais aí a gente se juntou, vamos entender o que está acontecendo, como eu disse né, a, a ciência surge de fenômenos surgiu um fenômeno, vamos tentar entender esse fenômeno aqui, Sim. e faz sete anos que eu estou com ele, a gente faz esse projeto lá em Valência, na Espanha tem os retiros também, então assim tem retiro em carnaval no Brasil, tem retiro em julho na Espanha, que é um retiro com essa metodologia e com esse olhar aí. Olha, olha ah. que coisa louca, Gabi. É, o Xande se, é um profissional renomado lá na Espanha, na área de dança e tudo mais, e ele começou a fazer algumas imersões. Nessas imersões, as pessoas começaram a entrar em catarse, a manifestar sentimentos, reações físicas e tudo mais. E ele falou, cara, eu não sou disso. Eu preciso de alguém que a, entenda, acolha e direcione. E aí mandamos, mandamos, não, indicamos, ó, você conhece a Lu, cara, ela foi para lá, ela vai com frequência a Espanha, e isso tá virando um método, né, Lu, um Exato. livro chancelado, a Lu dando essa, junto com ele, né, ele, ele é o método, ela dando respaldo. Da, da da psicologia e a Universidade de Valência também dando parece que está Respaldo também o Respaldo também está nascendo uma metodologia chamada Método Liberato muito, é legal, muito legal porque é, como eu tava falando né Gabi a gente não pode esquecer que a gente tem um corpo também não e o corpo ele comunica o tempo todo com a gente e esse né? corpo ele carrega toda uma história né mesmo não passando pela consciência o teu corpo tem memória muitas vezes um toque ou um, um, algo que sei lá alguém te pega no teu braço e você reage às vezes de uma forma agressiva e você fala mas por quê? nunca aconteceu nada porque naquele corpo tem a memória tem tem, tem oh, as, as suas células ali absorver aquela informação emocional você entendeu Nossa, então total. se o corpo ele consegue captar e absorver informações por que que ele também não pode ser um viés de cura como liberar e ressignificar informações. Que incrível. Uau. Lu, tá com o telefone aí? Eu tô. Passa o, o telefone que eu vou fazer a mensagem aqui do. Põe óculos de novo, porque Isso. senão não enxerga. Ai, Jesus, é muita emoção, né, cara? Que delícia. É 11, que é de São Paulo. 91241-4664. Anotaram aí? Se não anotou, volta que você Dá para assistir quantas vezes é. vocês quiserem. Peguem esse conteúdo, se foi útil para vocês. Compartilhem, é, ativem os seus amigos, é, ativem a, o sininho, faça comentários, pode fazer sugestões de melhoria. É, a gente está aberto, eu digo sugestões de melhoria, porque muita gente fala assim: pode descer a linha, fala a crítica, é, faz a crítica, mas cara, se for para ajudar a construir, pode fazer mesmo, pode comentar, pode sugerir. Agora, se for só para machucar, bicho, deixa o nosso sistema aqui que a gente está se resolvendo bem, mas se for né? se for ideias né, de Colaborativo. colaborativas, é. eu vou encerrar com uma mensagem. Posso? é preparar? Pode, antes, antes eu gostaria falar, de, de mandar um beijo para todo mundo, agradecer a Gabi. Obrigada, que, eu que pô, agradeço. É uma satisfação, uma honra mesmo. Obrigada. A gente está perto de pessoas tão especiais para a gente. Né? Adorei te conhecer, Gabriel. Ah, eu, é, eu também. Muito. Obrigada. <laughs> é, agradecer minha irmãzinha aqui, meu irmão. Uh, daí vocês me perguntaram, você está muito quietinho, né? O que o irmão mais novo faz? Ele observa, né? E de uma certa forma, uh, uh, ele saber respeitar o sistema, né? Então é admirar o irmão mais novo, ele, ele, ele admira o mais velho. Ele vê como um herói. Hoje eu vim com a camiseta aqui do Superman, né? Porque ele busca isso nas figuras, né, no pai, na mãe, nos irmãos mais velhos, né? Então, hoje foi meu momento de só observar e admirar. <risos> <risos> muito muito bom, legal, muito gente. Bom. Parabéns. Muito legal. Gratidão. Vou ler aqui. Bom, quem manda essa mensagem para nós? É um cara que é muito especial na, na minha vida, na, na, na vida do Léo. É, um professor, um mestre, um maestro que é o Antônio Benatti. Acho que eu já comentei algumas sim, vezes, sim. né? É, nas mentorias, enfim, nas lives que a gente faz, a gente aprende muito com ele. Hoje eu já fiz uma declaração de amor para uhum. ele rapidinho, assim, né? Toda vez que a gente troca mensagem é um, um grande professor a quem a gente a gente tem muito, muito carinho mesmo, né? É, é um grande é um grande professor que é aquele professor que é grande dentro de uma instituição de ensino e é grande dentro da instituição da vida, né? É, então, família, acho que é isso que é, que é importante a gente colocar. Ele escreveu assim, ó, a alma do negócio é gente iluminando o caminho de outros feito um gatilho, como as mãos invisíveis do tempo modelando o nosso destino. Quem modela e modula deve ser humilde de tal forma que sua presença seja quase invisível, seja um encanto, a magia de servir em todas as dimensões do tempo e do espaço. Adorei esse papo, constelação: grupo de estrelas fixas, no sentido literal, que, ligadas por linhas imaginárias, formam também uma figura imaginária, a quem corresponde um nome especial. Que legal. Que, legal. que legal! Nossa, que legal. muito legal! Parabéns! muito bonito! Meu irmãozinho, beijo no coração! Agradeço mais uma vez, reforçando a, a palavra do Léo. Gente, obrigado, muito Gabi! muito, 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 muito obrigada! É sempre muito bom estar com vocês! É, muito bom! É um prazer enorme, você. gente! Me chame mais, vezes. Pode mesmo? Pode mesmo? <laughs> vou, vou voltar, vou Gabi! voltar, vamos. eu quero! Gente, beijo no coração! Compartilhe, gostou, curta! É muito conteúdo aí! Vamos fazer um axé aqui, todo mundo? Oh, essa, com essa vibração aqui. Que cheguem até vocês esse, essa energia de amor e paz aí. Vamos transformar esse mundão aí. Beijo no coração. Beijo. Beijo. Obrigado, gente. Valeu. <laughs> Obrigada. Muito